Eu sou o Gilberto e eu pastoreio a Igreja Presbiteriana da cidade de Nova Era. Todo dia ligaram para nós lá, perguntando se por acaso era uma nova seita, a Igreja Presbiteriana de Nova Era. Né? Como é que pode ser uma igreja protestante e da Nova Era? Não, não é isso. Da cidade de Nova Era. E, por pura misericórdia de Deus, o presbitério das Alterosas me colocou como secretário das crianças. Então, eu tenho tido esse privilégio já pelo segundo ano. Fui secretário em outras áreas, mas já há 2 anos sou secretário das crianças. Eu sou Gilberto Oliveira da Rocha Júnior, sou também do leste de Minas. Essa é a minha família. Eu, bom, bonito e caro, né? Bom, porque Jesus me justificou. Bonito porque tem imagem e semelhança dele em mim. E caro porque ele me comprou com seu sangue. Porque antes eu não valia nada. A minha esposa que está conosco, aqui, a Jeane. E as minhas meninas. A desse canto aqui é a Radassa, que é a minha caçula. E a do outro lado, a Tirza, que é a minha primogênita. Então essa é a minha família. As meninas não puderam vir. E é uma alegria estar aqui com cada um de vocês. Como vocês ficaram assentados há um bom tempo, alguns desde as 8h30, eu vou te convidar para ficar de pé. Como a proposta para mim foi música, isso não é culto não, é só um exercício para você acordar. Eu vou ver se você tem ritmo. Nós vamos testar o seu ritmo, tá bom? Não estou em momento de culto ainda não, não é culto solene nem nada, é só para testar o seu ritmo. E é um exercício facinho, só para você acordar. É aqui, ó. Eu faço muito com as crianças, quando eu preciso que elas se concentrem, o trabalho ainda não começou. Como é que eu vou juntar esses meninos? Vamos fazer, gente, um exercício aqui. Vamos fazer o desafio do perna, dedo, mão. É assim, ó. Perna, dedo, mão. Perna, dedo, perna, mão. Pegou? Já errou? Pegou assim, assim? Ó. Perna, dedo, mão. Perna, dedo, perna, mão. Perna, dedo, mão. Perna, dedo, perna, mão. Pegaram? Não. Perna, dedo, mão. Perna, dedo, perna, mão. Pegou? Perna, dedo, mão. Perna, dedo, perna, mão. Perna, dedo, mão. Perna, dedo, perna, mão. Pegaram? Vamos lá, vai ganhando o ritmo. Perna, dedo, mão. Perna, dedo, perna, mão. Perna, dedo, mão. Perna, dedo, perna, mão. Perna, dedo, mão. Perna, dedo, perna, mão. Perna, dedo, mão, perna, dedo. Desconcentrou. Pegaram? Não. Não? Então a gente vai manter esse ritmo só mais um pouquinho, ó. Perna, dedo, mão, perna, dedo, perna, mão. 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 Agora vocês estão ficando bons. Agora mais rápido um pouquinho. Perna, dedo, mão, perna, dedo, perna, mão. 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 Ok? Vocês não estão nem na metade que as crianças conseguem. As crianças, se as crianças conseguem, você consegue também. Mais uma vez. Perna, dedo, mão, perna, dedo, perna, mão. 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 Perna, dedo, mão, perna, dedo, perna. Bom, acordou? Vamos orar? Senhor, obrigado pela tua graça. Nós pedimos que o Senhor tenha misericórdia das nossas vidas. De tal maneira que o Senhor me use, apesar da minha pequenez. E que o Senhor instrua os professores e líderes de crianças para que nossas crianças sejam muito edificadas. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Vamos cantar uma música? É antiga, mas eu tenho voltado muito para as músicas antigas. Daqui a pouco você vai saber por quê. E você vai fazer o que a música te pede. Você vai cumprimentar o seu irmão que está do seu lado. Vamos lá, não tem como, bom? Quão bom e quão maravilhoso é Deus que nos igual em união. Quão bom e quão maravilhoso é Deus que nos igual em união. A mente a mão do seu irmão e deu um sorriso pra ele. Aperte a mão do seu irmão e cante essa canção. Aleluia, quão bom e quão maravilhoso é que os irmãos se vão em união. Quão bom e quão maravilhoso é que os irmãos se vão
Muito bom. Pode sentar no seu lugar. Essa é uma das músicas que a gente tem ressuscitado para cantar com a igreja e com os juniores. Porque vamos combinar que menino de 8 anos não quer cantar a formiguinha, corta folha e carrega mais, né? Então, a gente pega muitos cânticos muito interessantes. O meu tema de palestra, foi muito desafiador, é esse aqui, ó. Preparando o momento de louvor infanto juvenil. Infantil e dos juniores ali. Eu não sei se eu vou conseguir abarcar toda a proposta ou cumprir as expectativas da Simone e das pessoas que me indicaram. Mas para mim foi muito gratificante fazer esse momento de palestra. Se você tiver perguntas, não faça assim, ó. Você vai ficar a palestra inteira com esse dedo levantado, porque eu não enxergo. Então, a gente tem que admitir as deficiências da gente e trabalhar com ela. Fala assim, pastor, aí, beleza, pode interromper, não tem problema. Agora sim, ó, com aquela educação, você vai ficar aí com o dedinho levantado e eu não vou saber o que você está querendo, né? Então, como eu tenho essa deficiência visual severa, você vai precisar ser um pouco mais contundente. Ô, pastor, quer falar aqui, tá ok? Tá bom, então, nosso tema é esse. Preparando um momento de louvor infanto-juvenil. Algumas questões interessantes, mas a gente vai começar com o texto bíblico. A gente sempre começa da Bíblia. Então vamos lá, Colossenses 3,16. Todos juntos, vamos ler? Habite ricamente em vós a palavra de Cristo. Instruí-vos, aconselhai-vos mutuamente em toda a sabedoria, louvando a Deus com salmos e hinos e cânticos espirituais, com gratidão em vosso coração. Então, nós somos convidados a louvar ao Senhor, e a música é parte importante disso, com salmos e hinos e cânticos espirituais. Talvez hoje nós pudéssemos dizer que com salmos, com inário e com os cânticos espirituais, excluindo os que não são muito espirituais e que hoje em dia têm sido cantados por aí, né? Então, nós somos chamados para cantar ao Senhor, nós somos chamados para louvar. E nós precisamos aprender isso cedo. Então precisamos ensinar as nossas crianças bem cedo a louvarem ao Senhor. E precisamos fazer isso da perspectiva correta. Nós precisamos ser coerentes nas nossas posições. Às vezes a gente confronta alguns pais dizendo, olha, você não quer que a sua menina use roupa curta na adolescência, curtinho, mas quando ela é bebê você acha lindo, você mesmo coloca às vezes. Tem mãe que coloca. Aí quando ela cresce, não, mas aí ela cresceu, ela vai entender. Não, ela não vai. Ou você ensina a vestir com decência desde pequeno, então depois quando ela for grande ela não vai entender isso. Se eu podia quando era pequeno, eu posso agora. Com o louvor não é diferente, com nada na nossa vida é diferente. Então, se louvar é uma parte importante do nosso culto, e é, nós precisamos ensinar e motivar os nossos pequenos desde muito pequenos, tá? Com salmos, com hinos, com cânticos espirituais. Vamos ensinar nossas crianças a terem gosto pela palavra, pelos salmos. Vamos ensiná-las a ter gosto pelos hinos. Inclusive, do 355 ao 367, todos são hinos dedicados às crianças. E aí, quando a gente lê aqueles hinos, a gente fala, a música piorou muito mesmo, né? Se você for pensar em termos de conteúdo. Por exemplo, hinos como Vinde meninos, vinde a Jesus, ele ganhou-vos bênçãos na cruz. Está lá no inário e é um hino composto para crianças, está na sessão de hino de crianças. Ou brilhando, brilhando, brilhando qual doce luz, brilhando, brilhando, brilhando por meu Jesus. Está ali também. E lá tem um 364, que eu cantava muito até para as meninas, meninas dormirem. Que é de manhã deixando o leito, faço a Deus minha oração, dou-lhe graças pela noite, pelo sono e proteção, mas também durante o dia sou muito grato ao meu Senhor, pelo pão, o lar e a vida que me provam seu amor, e depois vindo a noitinha novamente ao me deitar, oro a Deus e agradecido, durmo em paz sem recear. E elas dormem em paz sem recear mesmo. Apesar de talvez nem saberem o significado das palavras.
Então música é uma coisa que você tem que ir plantando no coração das crianças desde pequeno, até para que elas tenham gosto pela boa música. Antes de falarmos, de dar ideias para vocês sobre onde procurar músicas, sobre onde garimpar músicas para as crianças, eu queria falar sobre os benefícios, usos e importância da música, não só para as crianças, mas se é importante para as faixas mais adultas, sobretudo para as crianças, tá? Bom, a música acalma, acalenta e relaxa. A música anima, alegra e acelera. E acelera mesmo se deixar, né? A música auxilia nos processos de raciocínio lógico e concentração. Você quer um menino mais concentrado? Nós temos muitas músicas hoje que não servem mais para ensinar concentração aos meninos, porque elas têm muito barulho, pouco arranjo, tem pouca complexidade e muita repetição às vezes. Então nem sempre é interessante, tá? E ajudam a construir valores e também ajuda a construir caráter. O que ficou separado, o que ficou meio, eu não sei, mas ajuda a construir valores e caráter, tá? Nós vamos chegar lá na frente e vamos ver que a música é doutrina. Então é exatamente a construção dos valores. É por isso que nós não podemos expor nossas crianças a qualquer música. E nem nós devemos estar expostos a qualquer música. Porque a música, ela tem esse fator pedagógico muito importante e que está sendo deixado de lado. Hoje em dia, nós vamos tratar sobre isso daqui a pouco, os elementos da música moderna que você está encontrando, mas hoje em dia a música, ela é construída para ser consumida só. Não para você pensar, nem nada disso. Só para ser consumida, lamentavelmente. Bom, eu trouxe alguns dados sobre o papel da música para a gente refletir um pouco, tá? Então, fizeram uma pesquisa, os dados da pesquisa estão aqui, a fonte também da pesquisa está aqui, tá? Sobre a importância da música, onde a música entra na vida das pessoas. E nós estamos falando de uma empresa secular que está interessada em vender. Eles vendem entretenimento, então eles também vendem música. E eles foram fazer uma pesquisa, ouviram 18 mil pessoas, elas foram entrevistadas. E os dados são muito interessantes, tanto mundialmente como no Brasil, porque parte dessas 18 mil pessoas foram ouvidas aqui no Brasil. 98% das pessoas entrevistadas ouvem ou consomem música. Só 2% falaram que não ouvem música. Então você está vendo que a música tem um poder de penetração muito grande. E quando elas dizem que não ouvem música, não quer dizer que elas não ouvem música nunca, só quer dizer que elas não têm o hábito de ouvir música. Só quer dizer que elas não têm o hábito de parar, pôr uma música para rodar, ou em qualquer que seja a circunstância de vida delas. Elas ouvem em algum momento. Às vezes, a gente ouve música sem querer. Por exemplo, há pessoas que elas têm mau gosto, mas elas acham que elas têm que compartilhar o mau gosto delas com todo mundo. Então, o sujeito que ouve funk, ele acha que ele tem que compartilhar com a vizinhança. Então, às vezes, eu sou obrigado a ouvir isso. O outro ouve axé, acha que todo mundo tem que ouvir. Aí o sujeito que ouve música clássica ou música de boa qualidade não ouve alto. E eu gostaria de ouvi-la, né? Já que, né? Mas normalmente o sujeito que tem mau gosto, ele quer compartilhar o seu mau gosto com todo mundo. Então, mesmo aqueles 2% estão fora, em algum momento eles são expostos à música. No metrô, no rádio, na casa de alguém e tal. Mas olha, é muito grande o percentual de pessoas que dizem assim: não, eu consumo música mesmo. Eu consumo mesmo. Eu ouço música constantemente. E dentro desses, quais eram os motivos, ou quais são os motivos que levam as pessoas a ouvir música? 62% das pessoas que ouvem música ouvem por identificação. Eu gosto dessa música. Essa música tem a ver com a minha cultura, com a minha identidade. Ele se identifica com a música, tá? Então, se nós plantarmos a música cristã no coração da criança desde cedo, é com essa música que ela vai se identificar depois. Eu conheço a história de um homem que volta para a igreja aos 72 anos de idade, porque um dia estava passando na rua, ouviu uma música, entrou e disse: eu ouvi essa música quando eles me levavam para participar de um negócio chamado EBF. Ele era criança, ele ia no EBF, ele ouviu aquela música. Ele cresceu, nunca mais voltou à igreja. Com 72 anos, ele passando na porta da igreja, ouviu a mesma música de quando ele era criança. Aí o que ele faz? Ele entra e ele vai para a igreja e ele ouve a palavra salvadora. Então 62% ouvem música por identificação. 59% das pessoas ouvem música por recreação. E é
é um percentual que eu estou achando até baixo, mas 59 diz assim, não, quando eu quero me distrair, me recrear, eu escuto música. Tá? Ainda não estamos entrando no mérito da qualidade da música, só estou querendo te mostrar como que a música é presente na vida das pessoas. Por menos que você entenda disso, ou por mais que você não queira entender, a música ela é uma coisa muito presente na vida da gente. Tá? Faltou um, perdão. 56% das pessoas ouvem música por imersão. Elas estão ali precisando de alguma coisa, elas deixam aquela música rodando, e elas estão ali relaxando, estão ali, estão ouvindo música. 37% das pessoas que ouvem música ouvem por conexão social. O que, que é isso? A Simone, que é minha amiga, ela ouve uma música lá, então eu escuto com ela. E eu começo a ouvir essa música porque a Simone que ouve. O Júnior ouve um determinado tipo de música, nós somos amigos, eu estou sempre com ele para ver essa conexão social, então a gente acaba ouvindo o mesmo tipo de música. E aí a gente entra na questão das amizades, né? É pai que o filho não pode vir para a igreja, mas ele pode ir a todos os outros lugares. Depois, ele não gosta de nada, ele não gosta mesmo não, ele não tem conexão social ali, e a música cria muito dessa conexão social, tá? 36% das pessoas que ouvem música, ouvem por entretenimento. Fulano, mas recreação não estava... Não necessariamente. Às vezes você quer se recrear, você põe uma música para você ouvir. Eles ouvem por ou para o entretenimento. Eles vão aos shows, eles vão aos eventos, eles vão aos concertos. Eles vão a algum lugar, se reúnem, e então eles ouvem música. Pode estar associado a alguma outra coisa, mas as pessoas estão sempre ouvindo música. É muito interessante isso. Os brasileiros pesquisados, dos brasileiros pesquisados, 83% alegam que existe uma relação entre as músicas e os principais momentos já vividos. O que eles estão dizendo? Que quando eu escuto aquela música, me lembro daquele momento. Ah, quando eu escuto uma música, eu me lembro do meu tempo de namoro. Né? Oh, meu Deus. Dia que a gente não quer me dar ideia, eu vou lá, pego um CD da Imigrante, coloco lá. Ah, tempo bom. Aí eu tô com a noite garantida. Né? Mas enfim, é um pedaço lá da coisa, né? Tem que ter mais coisa envolvida nisso aí. Mas enfim, se funciona para todo mundo, funciona também para as crianças. Você tem que criar memórias nas crianças que se relacionem com as músicas, de tal maneira que quando elas ouvirem aquelas músicas, elas vão se lembrar dos tempos bons. Quais os tempos que a gente espera que sejam os melhores para elas? Os tempos que elas estavam diante de Deus adorando ao Senhor. Então, a música não é uma parte desimportante do culto. Nós não estamos tratando aquele momento de, eu quero aquele louvor mais legal. Porque às vezes aquele louvor que a pessoa considera mais legal, mais interessante, ele é um louvor antropocêntrico, abraça-me, Senhor, beija-me, não sei o quê. Se não puser o nome do Senhor, você canta para a namorada e ela fica feliz. Né? Prende-me com as tuas cordas, amarra-me com os teus laços, abraça-me com teus braços, beija-me com a tua boca. Vai chegar nesse ponto daqui a pouco, né? Cheira-me com o teu nariz, pelo jeito que está indo. Aí, de repente, é aquela música que apela para a sua questão emocional e tal. Não é disso que nós estamos falando. Mas já que nós não queremos isso para as futuras gerações, então a gente tem que ter discernimento para a boa música. E tem que plantar isso no coração das crianças. Começa lá no pequenininho, começa lá no pequenininho. É ali que começa. A gente está tendo alguma dificuldade, às vezes, na igreja, porque você vai chegar para um menino de 3 anos, vem cá cantar com a tia, vem meu filho, vamos cantar, vou no trem, das boas. Ah, tia, eu não gosto disso não, eu gosto do Galileu, Jesus. A música é enorme e tal, mas são um menino de 3 anos, por que ele se identifica com essa música? Porque é só isso que ele ouve, porque é isso que estão consumindo lá na casa dele. Então, é isso aí. A gente tem um pouco de dificuldade às vezes, mas às vezes também, vamos combinar que tem umas musiquinhas que podiam ser melhores, né? Tem umas musiquinhas que podiam ser melhores. Daqui a pouco a gente vai tratar disso. Aí a criança acaba migrando para a música de adulto, muitas vezes, por causa disso. E também porque ela não vê muita correlação. Se você canta uma musiquinha por ensinar, mas não associa essa música ao princípio, nós vamos falar aqui de música para o culto, né? Preparando o culto, infanto juvenil, porque é diferente. Tem música que eu canto quando eu quero chamar a atenção das crianças. Tem música que eu canto quando eu estou num trabalho evangelístico, aí a gente traz as crianças e tal, e elas não são usadas no culto infantil. Pelo menos não deviam ser. Curtinho mesmo, naquele momento que você vai preparar o culto delas. Curtinho é uma maneira carinhosa de falar, porque culto é culto, tá? Tá bom? Antes que alguém fique bravo comigo aí, né?
se alguém me mata. Bom, dentre os momentos vividos, né, dessas pessoas que foram entrevistadas, 97% dos momentos a música se fez presente para animar. 97% a música foi usada para jogar o sujeito para cima. A gente vive isso. Eu já passei momentos difíceis que, quando eu ouvi determinada música, eu prestei atenção na letra e falei, gente, é isso? Né? É isso? Nós passamos uma crise uma vez, eu e Jeane, muito sério, no ministério. Nós nos sentimos traídos pela liderança de uma igreja, isso já passou. E aí, a gente estava ouvindo uma música e a música repetia, o melhor de Deus ainda está por vir. Aí eu parei, pensei, falei, é isso mesmo. Ainda vou morar no céu, vou morar na glória, tem tanta coisa melhor para acontecer, eu não vou ficar chorando por causa dessa gente, e que Deus os abençoe. E a gente seguiu. E a gente seguiu. Uma vez eu fiquei assim também muito pensativo quanto à minha condição, porque a gente não é super-homem. Eu me adapto bem, eu me viro bem, com toda a minha deficiência visual, que é muito mais grave do que você possa imaginar. Mas um dia eu estava meio triste, aí estava passando uma música, né? Me falte água. O alimento, o suprimento para o amanhã que vem. Se nos meus olhos me faltarem toda a luz, só não me falte a presença de Jesus. Falei, ah, isso mesmo, Deus é a luz do mundo. Se eu ficar cego, um dia eu vou morar na glória. Vamos parar com essa bobeira, vamos parar com essa charadeira. A música tem um poder muito impressionante na vida da gente mesmo, tá? De nos levantar, de nos animar. 97% é muita gente, gente. Né? Dessa turma, 86% dos problemas... 96% dos problemas, a música se fez presente para as pessoas se desligarem dos problemas. Eles começam a pensar em outras coisas. Ela está ali só com aquele problema, focada naquele problema, às vezes já está até ficando nervosa com aquele problema, aí a música vem e ele presta atenção na música e ele se esquece do problema naquele momento. Não é que ele não vai tratar do problema, mas às vezes a música é terapêutica mesmo, tá? Muitas vezes ela é terapêutica. Deixa eu ver onde eu parei. Ligar os problemas. Em 92% dos momentos, a música se fez presente para celebrar. E no Brasil, então, eu acredito nisso mais que tudo. E se você tivesse vindo da minha família, você acreditaria que era 100%. Porque começou uma festa lá, começa a música. Não é a música que eu aprecio mais desde que Jesus me resgatou. Mas a música está na celebração. Celebrar calado é esquisito, né? Não, tem que celebrar feliz. E a gente celebra com alegria, com felicidade mesmo, né? Em 91% dos momentos, a música se fez presente para acalmar. A música acalma a gente mesmo. Tanto a gente sabe disso, que às vezes a gente usa a música para acalmar a criança, não é? A criança está nervosa, quer que ela durma. Bom, é quase automático. Você quer que uma criança durma, ela não quer dormir, o que você costuma fazer? Cantar, né? Cantar. E é claro que você não vai cantar leia a Bíblia, leia a Bíblia e faça a oração. A música é um instrumento para conduzir muitas coisas, né? Muitos momentos interessantes. Se você quer acalmar, você pode usar a música. Se você quer agitar, você pode usar a música. Com certeza. Enfim, ouvir música já não é apenas algo que se faz por gosto. É também uma experiência que beneficia a saúde e o corpo humano. Isso é algo que foi dito pela Academia Brasileira de Neurologia. E eles dizem que é isso mesmo. O corpo humano, ele é beneficiado pela música. Aí nós estamos falando de música. Se alguém pergunta, e o funk? Funk não é música, é uma outra coisa. Né? Não está na categoria de música. A gente vem comentando isso no carro. Aquilo lá é uma outra coisa. Tá? Música é outra coisa, que não é funk. Tá? Mas, olha, a música nos beneficia mesmo. Quantas vezes você está desanimado, a música te levanta. Quantas vezes você está numa prostração, aí a música começa, você começa a bater a mão, começa a bater o pé. Principalmente se você é de uma cultura latina, que é o que nós somos. A gente ouve uma música e não consegue, né? Ficar parado, ficar sem fazer alguma coisa. Seu corpo reage à música. Seu corpo reage à música. E aí, falei com o reverendo, Satanás, ele sabe usar muito bem esse negócio. Satanás é ardiloso. Ele sabe usar essa ferramenta.
e nós precisamos aprender a usá-la com mais eficiência, com mais eficácia. A gente precisa saber, tá? Bom, aí nós vamos passar para a importância da música na igreja. A gente já está atualizando um pouco mais o negócio. Lá, eram até constatações seculares. Se o mundo compreende a importância da música, nós precisamos compreendê-la muito também. Porque a música é algo que vem do próprio Deus. A música, a boa música, ela vem do próprio Deus. É a criação do próprio Deus. Ele deu inteligência ao homem para fazer seus instrumentos. Ele deu inteligência ao homem para que ele cante. A música é importante na adoração a Deus também. Tá? A boa música, a música cristocêntrica, que prega a palavra. Então vamos lá. A música é um requisito do culto, da adoração. Então a gente repete o texto. Habite ricamente em vós a palavra de Cristo, instruí-vos e aconselhai-vos mutuamente em toda a sabedoria, louvando a Deus com salmos e hinos e cânticos espirituais e com gratidão em vosso coração. Na verdade, ela transcende o culto. Nós, como cristãos, precisamos aprender a louvar em todas as circunstâncias. Em todas as circunstâncias. A música faz parte do culto. É interessante, faz parte do culto de adoração a Deus, faz parte de momentos de alegria, faz parte até de momentos fúnebres, né? O povo de Deus cantava lamentos. A gente tem salmos que são lamentos. Quer dizer, o sujeito chorava diante de Deus, ele rasgava o seu coração diante de Deus, mas agora nós temos uma geração que não quer mais lamentar, aí ela vai pagar o psicólogo, né? Eu não posso mais lamentar. Pode, se não está doendo, Senhor, chora ali na presença do Senhor. Nós temos cânticos de salmos que são lamentos. Não, música agora é só para me jogar para cima, porque essa é uma geração que não pode ficar doente, não pode ter dor de cabeça, não pode passar mal, não pode ficar triste. Ah, tá triste. Tem 3 dias que está triste, está com depressão. Mas depressão não está triste, meu filho. Pastor, né? Nesse Salmo 50:15, invoca-me no dia da angústia, né? É. E eu te livrarei. E eu te livrarei. Então não tem nada de errado em você lamentar diante do Senhor. Senhor, está doendo, Senhor, eu estou triste, Senhor, eu estou aborrecido, Senhor, cura essa minha perda, está doendo muito. Aí você desabafa, seu coração é tratado pelo Espírito Santo de Deus, olha que bênção. Mas agora ninguém mais pode fazer isso, inclusive dentro das igrejas agora eu só sou um vencedor. Eu sou um vencedor, mas não na perspectiva que eles ensinam. Aí o Senhor vai pagar psicólogo, vai tomar antidepressivo, vai tomar antiansiolítico, vai tomar não sei o quê. Eu não tenho nada contra isso não, tá? A gente precisa mesmo. Mas eu tenho quase que segurança para te dizer que muito mais da metade das pessoas que estão atoladas em muitos remédios, muitas coisas, não tinham necessidade disso. É porque a nossa geração não quer sofrer, não quer passar nada, não quer ter dificuldade. E nem as nossas músicas não refletem, às vezes, o lamento mais. Porque agora eu sou vitorioso, eu sou um vencedor. Quem te viu passar na prova, a gente vai prosperar. É meio vingança, né? Ah, você não me ajudou quando eu estava passando na prova, né? Agora olha aqui, olha onde eu estou, olha onde você está. Eu não gosto desse negócio, não. Não é? Tem sabor de mel, né, Reverendo? A minha vitória... Isso não é vitória que tem sabor de mel. Isso é vingança que é fel. Essa vingança é fel. Mas, enfim, não é o meu tema, não, né? Se eu começar a trabalhar aqui, o negócio vai embora. Bom, outro ponto da importância... É que a música será perpetuada na eternidade. Eu fiz uma referência a Apocalipse 5, 12 a 13, e nós vemos o apóstolo João contemplando na eternidade o louvor, o canto, diante do trono de Deus. O Senhor Jesus cantou, após haver instituído a ceia, né, ele cantou o hino e eles saíram para o Monte das Oliveiras. Mateus 26, 30. O meu mestre cantou. Agora, esse canto aqui, ele é uma coisa que me impressiona muito. É um canto fortalecedor. Porque, olha, Jesus sabia que daqui a momentos ele estaria passando pelo seu martírio. E ele tinha acabado de instituir justamente o sacramento que nos faria lembrar desse martírio. Ele tinha acabado de pensar sobre esse martírio, ele caminharia agora para a cruz. E ele canta. Porque ele deve ter cantado, segundo os nós, né? Sim. O Salmo 113 até o Salmo 118. 118, provavelmente. Provavelmente. Mas de qualquer modo, nos mostra... Obrigado, velho. Mas de qualquer modo, nos mostra como que a música, ela tem um efeito positivo em nós. Quer seja para lidar com a alegria, quer seja para lidar com a tristeza. A música, sendo bem usada, sendo bem... direcionada, ela nos faz um bem enorme e faz para as crianças também.
Tá? Então é importante pensarmos nisso. Eu canto porque o meu mestre cantou também. O canto era presente e abundante nas festas do povo de Deus. Geralmente, a ceia da Páscoa começava com o canto dos Salmos 113 e 114 e terminava com o Salmo 115 e 118, que o Fernando acabou de falar. Já eram cantados na Páscoa. Como Jesus agora é a nossa Páscoa, provavelmente quando ele estava prestes a se oferecer como Cordeiro Pascal, ele canta esses salmos, que são músicas, que são hinos. Então, nas nossas festas deve haver a música. E ela deve ter um propósito, né? Os salmos, eles eram direcionados para aquele tema. E hoje em dia, o que você vai cantar? Vou cantar um negócio aí. Né? Quais vão ser as músicas do louvor? Ah, umas que deixam a igreja animada. Ah, não, agora não é que deixa a igreja animada, agora é que faz a igreja chorar. Eu tenho tido um problema com os louvores contemporâneos, porque o povo só chora, né? Só chora. Ao invés da menina cantar, Santo Espírito, Santo Espírito. Aí eu não consigo ouvir mais a música porque eu não aguento ouvir aquela mulher cantando, né? Onde foram parar os nossos cânticos de alegria? Se você, né, for um louvor contemporâneo, tem algumas músicas que eu até gosto muito, a gente vê ouvindo algumas, porque a gente ouve música muito lá em casa. E a gente veio ouvindo de nova era aqui. Mas onde estão os nossos cânticos de alegria? Eles sumiram. Até no nosso cenário nós temos, né? Tuas obras te coroam como um halo de esplendor. E agora? E daí vai. A gente só chora no culto, fica emocionado. Isso é apelo emocional. O Senhor nos emociona. Mas eu não posso usar a emoção para controlar um povo. Também não posso fazer isso com as crianças, não. Tá? Também não posso fazer isso com as crianças, não. Ok? Eu não vou desenvolver esse assunto, não, senão a palestra acaba semana que vem. Deixa eu ir embora. A música é usada para ensinar história. Salmo 136, então, apesar da segunda parte do versículo sempre repetido, que a sua misericórdia dura para sempre. Como é que ele é? Rendei graças ao Senhor, porque ele é bom, porque a sua misericórdia dura para sempre. Aí começa a contar a história do povo de Israel, o livramento do Egito, conta todinho. Todinho. Então a música, ela tem esse lado pedagógico, que ensina a história. Bom, a gente deve prezar por essas músicas, entender que a música ensina, a música alegra, a música exalta o nome do Senhor. A música, ela, ainda que ela esteja nos entretendo no momento em que nós não estamos compromissados, é bom que a música tenha qualidade. É bom que a música ensine alguma coisa. É bom que ela instrua para alguma coisa. É bom que ela tenha um propósito. Para que música sem propósito? Ah, não, é só porque eu quero ficar despreocupado, então é uma música que não fala nada, mas tá bom. Não, não tá. Se eu posso ser edificado até nos momentos em que eu estou descontraído, é isso que eu preciso fazer. E preciso fazer com as crianças. Usada para doutrinar. O Salmo 19, inclusive, vai falar da excelência da revelação de Deus ali na natureza e na Bíblia. Só peguei ele como exemplo. Mas ele é uma música que doutrina. Você tem que entender que a música doutrina. Se a música que o seu menino vai consumir, ou que os seus aluninhos, ou que os seus liderados vão consumir, é uma música que exalta o homem e não exalta a Deus, ele vai crescer egoísta, que é o que nós estamos comentando. Aí, né, a irmã até falou sobre trabalhar em equipe para que o menino não fique egoísta, né? Porque às vezes eles querem só para eles. Eles querem só para eles? Não, os adultos também já querem só para eles. Nós vivemos um tempo de uma geração egoísta. Até Deus eu quero só para mim. E eu é que resolvo, eu é que... Então a música, ela doutrina. A gente vai ter que garimpar, então, boas músicas para doutrinar as crianças. Boas músicas para doutrinar as crianças. Eu estou segurando porque tem umas coisas que estão lá na frente, mas eu já fico me segurando para não falar aqui agora. Tem muita música que absolutamente não acrescenta nada na vida da criança. E a música pode ser alegre e ao mesmo tempo pode instruir. Pode ser uma música feliz. E tem música que é feliz. O povo é que desanima. Eu fiz a referência ali, por exemplo, ao hino 28, né? Tuas obras te coroam. Mas tem gente que canta. Tuas obras te coroam. Uma igreja inteira. Aí os meninos não gostam do hino, claro. Se você não cantar da maneira correta, nem eu. Nem eu. Né? Vamos embora. E com o cântico de criança também é assim, né?
você também fica cantando aquele cântico naquele arrasto, que nem é o ritmo do cântico, o menino vai desanimar mesmo. Cantar é a atitude natural do salvo. A gente entende que o crente ele é tão feliz com a graça de Jesus. Que bom que não ficou por minha conta, que bom que foi ele que me escolheu. Puxa vida, eu não mereço nada. E olha o tamanho da obra que Cristo fez por mim. Então cantar é a nossa atitude natural. Salmo 51, verso 14 e 15. Vamos juntos, que aí você acorda. Livra-me dos crimes de sangue, ó Deus. Deus da minha salvação. E a minha língua exaltará a tua justiça. Abre, Senhor, os meus lábios. E a minha boca manifestará os teus louvores. O salmista está pedindo perdão pelo seu pecado. E compreendendo que perdoado, qual vai ser a atitude dele? Louvar, cantar. Então é uma atitude natural daquele que é salvo. Louvar o Senhor, exaltar o nome do Senhor, o dele, e não o nosso. Cantar é um modo de proclamar o Evangelho. Cantarei ao Senhor porque me tem feito muito bem. Salmo 13, verso 6. É interessante que nós tínhamos, há um tempo atrás, músicas que, por exemplo, a gente usava nos momentos de evangelização. Tínhamos muitas músicas. Jesus Cristo mudou meu viver, né? Jesus Cristo mudou meu viver. Às vezes a gente ia fazer um ar livre, Estados Unidos hoje em dia não tem muito mais, mas ou um trabalho na escola, ou um trabalho em algum lugar, nós tínhamos músicas evangelísticas para cantar. Hoje, modernas, nós não temos mais, a gente tem que limpar lá atrás. Há poucos dias estava vendo um grupo reunido numa praça, um grupo de jovens, foi até bonito. Ah, nós vamos evangelizar. Então, tá bom. Então lá. Lindo, lindo, lindo é. Vocês unidos tem um grave, né? Lindo, lindo. Mas a música não evangelizava. Por quê? Porque ela não é para este motivo. Na verdade, eu não gosto muito dela, não. Mas assim, né? Ela não tem o propósito evangelístico. E a música, ela evangeliza. A música, ela pode ser usada para tantas coisas e ela tem sido usada para quase nada. Para evangelizar as crianças, né? Eu gostei, está aqui as coisas do Livrinho Sem Palavras, né? Eu cheguei, bati o olho, meu querido Livrinho Sem Palavras. Porque ele é um... Todo mundo conhece o Livrinho Sem Palavras, né, gente? Alguém não conhece? Acho que daqui todo mundo deve conhecer. Se não conhece, fala, não tem vergonha. Não, eu não conheço. Eu cheguei na igreja e não conhecia nada, nem o Livrinho Sem Palavras. Mas tem até músicas com isso, né? É, uma das mais comuns que está aí na internet para todo lado é: meu coração era sujo, mas Cristo aqui já entrou. Seu precioso sangue tão alto assim o tornou. E diz em sua palavra: tem ruas de ouro andarei. Ó dia feliz quando eu brinco, que a vida eterna eu ganhei. Agora esse nome, a vida eterna eu ganhei, eu não comprei, nem mereci, né? Não. Tá vendo? Uma música simples, mas tá aí, o plano de salvação. Se você quiser desenvolver a partir daí, já dá. Já dá. Né? Aqui a música fica com a ordem um pouco diferente. Mas a música evangeliza e ela começa a evangelizar desde cedo. Quando que eu vou falar de Jesus para o meu filho? Desde sempre, desde a barriga da mãe. Nós já orávamos pelas nossas meninas quando nós resolvemos ter filhos. O Senhor não sabia que era menina, né? Senhor, os filhos que o Senhor me der, o Senhor vai abençoando. Já tínhamos combinado que seríamos dois filhos, vieram duas meninas. Duas gestações, né? Graças a Deus. Duas gestações, se não viesse gêmeos, né? Que aí já fechava na primeira, né? Mas não veio. Podia ser três se na segunda viesse gêmeos. Mas assim, a ideia era essa. Na barriga da mãe a gente já orava. Quando pequeno a gente já cantava. A gente sai de carro, a gente liga o som. E a música vai acontecendo na vida das meninas sempre. Quando por acaso escapa uma música ruim, essa eu preciso deletar desse pendrive. Na hora que chega em casa, arranca aquilo fora e de repente acontece por acidente. E aí você tem que ir. Quando elas eram crianças, a gente ouvia música de crianças com elas. Agora elas são adolescentes, a gente ouve umas músicas mais moderninhas, né? Com mais instrumentação pop. A gente ouve mais pop. Mas não é problema pra mim, que sempre ouvi de tudo, desde que fosse de boa qualidade. Gosto, eu não tenho preconceito com ritmos, não, mas eles têm que ter boa qualidade, tá? Pra ouvir.
entendendo que nem tudo se encaixa no culto também. Pastor, né? Vamos devagar com isso. Oi. Eu sou professora e ontem aconteceu uma coisa chata. Minha professora vai ver, vai entrar nas escolas agora. Tem um rapaz da UFMG que está fazendo um doutorado, querendo, o tema dele é usar o funk proibidão nas escolas. Que beleza, hein? E aí pediram para fazer. Oh, capeta, grande. Encher o dado lá, tem certeza do que quer que eu faça. Então, vou fazer. Então, me tivesse perguntas, se você usa na escola, se você concorda, imagino que todo mundo vai concordar, né? Então, eu não sabia o que era funk proibidão, eles explicaram, né? Você não sabia? Não. Nossa. Aí ele falou, pai, eu não estou lá, eu sou já minha mente, nem escuto. Né? Horrível. E aí, está entrando na escola, viu, gente? Uhum. Vai entrar com, eu sou professor de português, na didática, me exigindo que eu trabalhe com os meninos a sexualidade a partir do funk proibidão. Tá? Então, tem a professora nesse momento, claro. Seleciona a rede estadual? Eu trabalho na escola estadual e na escola. Quem sou você não tem uma escola? Sei. Provavelmente, né? O menino deve ter uma ideia dele. Sim. O que ele está fazendo nas escolas. Fazendo uma pesquisa. Uma pesquisa. E talvez o Bolsonaro não seja assim, né? Mas de tese. Todos estão trabalhando nisso. Sim. É hora da gente levantar. Agora, por que isso está sendo trabalhado? Você sabe por que isso está sendo trabalhado? Vou sair da música, mas não vai ter jeito. Nós sabemos que o nosso ambiente universitário está totalmente infectado pelo esquerdismo. Então nós sabemos que o nosso ambiente universitário está totalmente infectado por comunismo. E nós sabemos que a ideia dessa gente é enfraquecer a família para que o Estado seja grande. Se você quer uma ferramenta do diabo para enfraquecer a família para que o Estado seja grande, o funk proibidão é o caminho, porque... ninguém vale nada naquele negócio. A mulher está abaixo de cachorro. Desculpa a expressão, gente. Eu não estou no púlpito, não. Então tá bom. A mulher tá não, mas é porque saiu. A mulher não vale nada. E as meninas ficam lá achando aquilo lindo. A mesma menina que diz que é feminista se sujeita àquela porcaria. Então, a incoerência do mundo é uma coisa muito grande. Mas o diabo sabe exatamente o que ele está fazendo. Por que ele está defendendo a tese dessa? Porque o ambiente dele, que foi sendo construído, né, com o socialismo cultural lá, o esquerdismo cultural, está lá dentro há anos, construindo esse ambiente. Está lá dentro há anos. Então ele defende uma tese dessa. Agora, nós, como pais, educadores, temos que ter postura. Quando os filhos... Estou saindo do assunto. Mas quando os livros das minhas filhas chegam, eu leio um por um. Eu leio de história, eu leio livro de ciências, eu leio todos eles. E quando eu descobro algum assunto, eu vou lá brigar. Quando quiseram colocar a ideia da ideologia de gênero lá no nosso PDE, que é o Plano Decenal de Educação no meu município, nós fomos lá. E nós pusemos a boca no trombone. E eu arrumei uma confusão tão grande que, graças a Deus, aquilo foi absolutamente excluído. Né? Tinha uma proposta do governo, tinha uma proposta do Estado, e eu consegui, graças a Deus, estar nas duas comissões, e elas estavam funcionando concomitantemente. A ideia de quem estava organizando é, se não passar aqui, vai passar lá na outra. Graças a Deus, nós conseguimos resolver o problema, não entrou no município. Mas pai tem que participar da vida da escola. Né? E assim como a gente tem que cuidar, a gente vai falar aqui de culto, está falando de culto. Mas não adianta só também jogar na mão do professor da escola dominical e achar que seu filho está, né, com a vida resolvida. É aquela mãe, aquele pai que fala assim, criei meu filho na igreja, não sei o que está acontecendo, que esse menino está, né, tá desviado. Você criou trazendo o seu filho à igreja, que não quer dizer que você tenha criado seu filho na presença do Senhor Jesus. Porque trazê-lo à igreja é uma coisa, criá-lo na presença do Senhor Jesus, aí tem uma distância muito grande. Aliás, o texto que o reverendo citou é Provérbios, é ensina a criança o quê? No caminho. Não é o caminho, é no caminho. Se fosse o caminho, é menino, ali o seu caminho, vai lá, se vira. Seu caminho, é no. Você vai pegar na mão dele e vai caminhar com ele. Você vai comigo. E muitas vezes ele vai resistir a isso. Mas você vai pegar e vai levar mesmo assim. Mas o meu menino... Nossa, pessoal, até crente, tem uma noção de que o filho dele é inocente. Meu filho só tem 2 aninhos, ele é um anjo. Se morrer, vai virar anjinho. Isso é coisa da igreja católica. Seu filho nasceu em pecado. O que você o concebeu em pecado, como Davi ensinou. Nossos filhos precisam ser ensinados a ser santos, precisam ser apresentados à graça de Jesus, pequenininhos. Os cânticos fazem parte disso, tá? Para de achar que seu menino é o santo.
somos. Nós não somos. Só quando Cristo nos santifica. Bom, crianças são esponjas. Elas absorvem aquilo a que são expostas. E normalmente, daí eu te provo que criança não é bom com natureza. Você passa uma semana para ensinar o menino um versículo bíblico. E às vezes ele não aprende, né? Quantas vezes ele precisa ouvir um palavrão para ele aprender? Fala a verdade. Esse menino chega com palavrão, de mil anos você ouviu isso? Não é assim? Pois é, é porque a tendência é pecaminosa. Então nós temos que saturar nossos filhos da palavra de Deus. Então a música no culto e mesmo fora dele não pode ser só um entretenimento. Ela tem que ter um propósito. Ela tem que ter um propósito. E isso você precisa guardar no seu coração. Crianças são esponjas, então. Antes de ir para frente. Crianças são esponjas. Elas vão assimilar. Elas vão assimilar todas as coisas. Se elas estão novinhas, o HD está limpinho. Elas vão assimilando aquelas coisas. Elas podem assimilar e vão assimilar muito lixo no processo se a gente não ajudar. E muito dele pode entrar até no próprio cultinho. Sabe aquele culto infantil que não tem propósito? Ah, não sei o que eu vou fazer com esses meninos, deixa eu cantar um negócio com eles. Como assim não sei o que eu vou fazer com esses meninos? O pastor prepara para pregar. O engenheiro prepara para fazer uma planta. O pedreiro prepara para fazer uma construção. A professora prepara o plano de aula. Espera-se, né? Já tive uns que não faziam, não. Mas... E por que você não vai preparar o seu culto que você vai ministrar para as crianças? Isso é um ministério mesmo. Isso é importante. Isso é precioso. Obrigado, querido. Precioso mesmo. Então, crianças são como esponjas. Quanto mais cedo você começar a ministrar para elas sobre as coisas do Senhor, mais elas vão estar cheias das coisas do Senhor. Tá? Bom, algumas coisas. Ideias, agora nós vamos entrar no culto mesmo. Ideias para incluir a boa música na vida das crianças, e não só no culto. Considerando que para nós tudo é culto, não é isso que a nossa teologia ensina? Para nós tudo é culto. Quer comais, quer bebais, ou passais qualquer outra coisa, fazer para a glória de Deus. Quando a gente aprende as doutrinas básicas lá, a gente aprende que existe o culto solene, que é esse que eu presto aqui na igreja. Tem gente que acha que é só domingo à noite, mas tem mais dias que tem culto na igreja, viu? Tem o culto solene, tem o culto doméstico, ou pelo menos devia ter, né? Tem o culto particular, que é você e Deus, e tem o culto da vida, que é aquele que fala do nosso testemunho, que fala... Hoje em dia, a maioria das igrejas só ensina o culto público. E de preferência que você sacrifique. Mas sacrificar deles é jogar alguma coisa ali no gasofilácio, ou naquela saúva, né? Aquela sacolinha e tal. Isso não é sacrifício, é outra coisa. E só ensina o culto da vida, ó, o culto público, o culto solene. E às vezes nem é tão solene assim. Mas não ensinam o culto da vida, que é quando você cultua a Deus nas pequenas coisas que você faz. Como incluir a música na vida das crianças? Boas ideias. Primeiro, cantar com as crianças. Nós vamos chegar no culto, pode ficar tranquilo. Só porque eu quero dar essa introdução. Cantar com as crianças. Ah, mas meu menino não gosta de cantar. Mas quando ele teve contato com a música? Isso é igual o pai que fala assim: eu vendo livros, que eu escrevo. Aí o pai fala assim: ah, que bom, que bom que você trouxe isso, que eu vou comprar para dar para meu filho, para ele aprender a ler. Eu falei: é mesmo? É, mas você lê? Não, não gosto de ler, não. Então por que você acha que ele vai aprender a ler? Um filho que não vê o pai ler, não vai aprender a ler. Um filho que não vê o pai dele louvar, não vai aprender a louvar. E tem irmão que não louva, só reclama. Podia louvar na hora do almoço, podia louvar no culto doméstico, né? Mas não. Você viu aquele pastor? Aquela palavra? Aquele homem? Você viu aquela irmã? Mulher, você viu a roupa daquele sujeito? Você viu a roupa daquela mulher que estava lá? Tem gente que é assim. Você pode achar que é desagradável alguma coisa dessa, mas é verdade. Então, ao invés de ocupar seu tempo falando dos outros, da liderança, das outras coisas, cante com seu filho, ensina o seu filho a louvar, cante com ele. Dois, colocar música na hora das atividades, como colorir, pode brincar. Seu filho está ali, mesmo em casa, e na igreja também, claro. Seu filho está ali brincando, coloca uma música, deixa ele sendo exposto à música, à boa música, por favor, né? A uma música de qualidade. Uma música que de fato ensine. Colocar as crianças em contato com instrumentos. Ah, meu menino é hiperativo. Dá um instrumento para ele ficar manuseando ali. Compra um daqueles violõezinhos que vem com corda de anzol. Não é aquela corda de anzol? Assim, quando arrebenta, arrebenta a gente também. O menino chega aquilo arrebentado, quer que você conserte, você cura o dedo todo. Dá um instrumento para ele.
Ah, meu filho não gosta de instrumento, mas ele nunca teve nenhum. Ele nunca teve uma sanfoninha. Enjoar demais, pastor, aquele negócio da minha cabeça. Deixa o menino tocar com a sanfoninha dele. Flauta doce, não é onde a maioria faz a iniciação musical? Tá uma flauta doce pro menino, que vem com aquele papelzinho que vem em pretinho, os buraquinhos que ele tem que tampar. Dó, ré. Ah, você vai ver que o imperativismo dele melhora. Não, ao invés disso, o que você faz? Dá um celular, abaixa para ele um aplicativo de piano. Você não vai tocar nada no aplicativo de piano. Dá um instrumento, ele tem que manusear um instrumento. Celular, tablet, já está ficando uma coisa que está incomodando. O mundo já falou, gente, tem gente que está indo para a clínica para fazer tratamento por causa do vício da tecnologia. É vício de rede social, é vício. Dá uma outra coisa para ele fazer. Dá um instrumento para ele, mesmo que ele não saiba tocar. Mesmo que ele vá fazer barulho na sua cabeça. Mas ele vai tendo contato. Associe músicas a brincadeiras. Tem músicas que você pode cantar com o menino. Coloque música na vida dele para ele ir aprendendo. Tinha até umas que a gente dava um número para cada um numa roda, por exemplo. Né? Como é que é? Atenção, concentração. Vai começar. Um, dois. Aí, você ensina ritmo, você ensina concentração, você ensina uma série de coisas. Associe músicas a brincadeiras. Boas músicas, né? Brincadeiras. Né? Incentive as crianças a aprender o instrumento. Eu falei, qual instrumento você quer aprender? Aí, para tristeza de alguns pais, eu quero bateria. Deixa ele aprender a bateria dele. Explica para ele que tem um lugar, tem a hora, tem o dia. Porque a coisa você põe num quartinho lá, põe espuma na parede. Né? Mas assim, isso é melhor, isso é uma coisa que vai edificá-lo, é uma coisa que vai ajudá-lo. E é melhor do que ele estar desocupado por aí, né? Só em rede social, vendo besteira, vendo a Momo, né? Desgraça de boneca feia. Como é que eles controlam a criança? Se for um artista japonês, eu falei, só podia ser coisa japonesa. Fazer uma coisa tão feia daquela, né? Se a boneca surgiu como a arte de um artista plástico japonês. Eu falei, bom, a noção de plasticidade dele é meio diferente da minha. A noção estética dele é horrível. E aí alguém aproveitou para implantar coisas terríveis na cabeça. É melhor do que estar vindo alguns youtubers que tem por aí, que até ridicularizam Deus, né? Felipe Neto, Lucas Neto, sei lá mais quem, tem um monte aí. Kéfera, tem um monte de porcaria. De vez em quando eu corro hoje para poder falar e falar com as minhas meninas, ó. Você ouviu um negócio desse aqui, o telefone está confiscado, e é, graças a Deus não precisamos confiscar o telefone, eu também não sei fazer uso da vara. Mas se tivesse que ter usado, tinha usado. Mas enfim, o povo tomou um processo, né? Associar música a visuais. Isso aqui já entrou no culto, ficou tudo errado. Mas isso é muito legal, tem um monte ali atrás, né? Eu nem trouxe porque eu sabia que a Simônica tem a habilidade que eu não tenho. Mas associar músicas a visuais é uma coisa interessante, que você pode até fazer em casa também. Mas na igreja, então, funciona muito. Na verdade, eu acho que a gente está tão cheio de tecnologia que voltar algumas coisas antigas, o menino fica até encantado. Há pouco tempo os meninos estavam achando lindo, um flanelógrafo. Meu Deus do céu! Será possível? Eles nunca tinham visto, eles acharam aquela coisa mais linda, que colava os bonequinhos da flanela. O avental também é um barato, eu vi uma ali já também. E aqueles visuais que as tias faziam pra gente antigamente, né? Se fosse eu, um elefante, aí a tia arrancava aquele elefante grandão de cartolina que tinha um milhão, até mexia a tromba, né? Com a minha tromba eu iria louvar. Se fosse eu, um urso polar, com a minha barriga. Não é? E aí tinha aqueles visuais grandões. Se fosse eu, um canguru pulava pra te cumprimentar. Aí você associa, gente, faz um bem tremendo. Ah, mas os meninos agora não estão mais ligando pra isso. Engano seu. Eu não sei se eu sou bom em alguma coisa, mas eu gosto de fazer fantoche. Gente, a molecada fica louca com fantoche, é a coisa mais simples do mundo. Hoje você tem filme 3D, hoje você tem computação gráfica, aí você arranca o fantoche do nada. Os meninos não, todo mundo. É. Porque quando tem aula para adulto, nós vamos tirar as crianças. Aí quando eu anuncio, ó, agora os adultos vão sair porque vai ter fantoche com as crianças. Ah, ninguém sai, os adultos resistem a sair. Então às vezes é você que enfiou na sua cabeça que a criança não vai querer aquilo ali. Mas tem umas coisas antigas que são muito legais. E tem umas que são antigas que viram novidade outra vez. Vocês dizem, que legal, existe isso. Então use visuais, fazer muito bem. Tá?
Aí tem até o exemplo visual, que é esse do meu coração, né? Meu coração é azul, mas lindo está aqui, já entrou. Eu não trabalhei muito isso, porque hoje, se você for pesquisar na internet, você tem toneladas de material. É a tia fulano, o blog da tia Beltrana, o blog da Escola Dominical. Tem cada ideia de visual mais linda que a outra. Fiquei louco mexendo com essas coisas há um tempo atrás. Agora, o Google é uma ferramenta interessante que é bom você aprender a usar. Porque o Google não é uma pessoa. O Google é uma máquina. Em termos de inteligência artificial está melhorando, mas ainda é uma máquina. Se você digitar lá visuais de culto para criança, vai aparecer um monte de coisa. É bom a gente aprender a pesquisar no Google. Se você quer aquilo exato, então você abre aspas, visuais de corinhos, de cânticos, infantis e evangélicos. Fecha aspas. Aí você vai achar exatamente o que você está procurando. Se você digitar palavras corridas, sem, ele vai te dar uma combinação de coisas que é uma infinidade. Agora, quando você põe uma palavra entre aspas, você vai ter exatamente aquela palavra. Ele também entende, por exemplo, defina dois pontos e a palavra. Ele vai te dar a definição, vai te dar um monte de coisa. Agora, se você quer uma... Isso não está na minha apostila não, né? Se você quer algo exato, coloque entre aspas. Visuais de cânticos infantis para criança, mas entre aspas. Porque senão ele vai te dar visuais, infantil, criança, corinho, música. Aí ele vai, assim, vai fazer inúmeras associações. Oi. Eu fiz uma busca, né, recentemente no Google, e veio cânticos, visuais de cânticos espíritas para criança. Também. Eles estão investindo nisso. Às vezes, os próprios espíritas, eles estão investindo pesado. E eles estão pagando para eles aparecerem primeiro na busca. Uhum. Os adventistas também fazem muito isso. Então, uma coisa legal, que eu estava numa chama copiadora, aí chegou a senhora copiando um livro desse de criança, né, de história bíblica para criança, acho que é da Juérmica. Aí eu olhei assim, pô, estava lá, né? Disse, ah, tudo bem, tudo bom. A senhora é cristã? Disse, não, sou espírita. Uhum. Disse, desculpa, já estava tendo problema. Disse, não, isso aqui é porque na nossa série espírita não tem. Aí eu achei isso foi ensinar essas crianças. Ótimo. Eu ia falar, você não quer mais uns, não, né? Tem mais. Né? De onde veio esse, tem muito mais. Olha, eles estão pagando porque o Google é um motor de busca. Você tem que entender que o Google é um negócio. Se você não está vendendo nada na internet, alguém está te vendendo ali. Está vendendo suas informações, está vendendo alguma coisa, tá? Então, aprenda a pesquisar corretamente. Abre aspas, visuais de cânticos evangélicos. Infantis, ou infantis evangélicos, fecha aspas. Aí ele vai te dar o que você está procurando. O Google é muito interessante. Se você souber usar, tem asterisco também, é uma coisa muito interessante. Por exemplo, o mais alto, asterisco. Ele vai te dar tudo que é mais alto nessa terra. Mais alto prédio, mais alto. O asterisco é o coringa do Google ali, né? O mais baixo, asterisco. Ele te dá o homem mais baixo, o prédio mais baixo, o cachorro mais baixo. Dá até para montar uns joguinhos, umas coisas interessantes. Dá até para pensar em fazer atividades para as crianças. Então, entender esse mecanismo do Google é muito interessante. Tem um canal no YouTube chamado Socrática em português. Socrática português ou Socrática Brasil. Ele é legal porque ele te ensina essas coisas. Te ensina a usar o Google, te ensina a usar o flashcard, te ensina a usar um monte de coisa. É uma menina com uma apresentação agradável, uma voz agradável, uma pessoa de cultura. É muito bom. Então depois você digita lá no YouTube, Socrática Português ou Socrática Brasil. Você vai gostar muito. Ela tem uma aula só sobre como usar o Google lá. Você vai gostar. Tá? Deixa eu parar. Nos visuais. Aí só trouxe esse como exemplo. No livro Sem Palavras, a ordem disso é um pouco diferente. Tem um monte de livro Sem Palavras lá. Que bom. Eu gosto muito. Visuais. Visuais tem uns montes ali. Você vai, né, você vai poder ver o coração do menino e da menina que tem Jesus diferente. Você pode fazer um coração grandão e ir passando os corações. Né? Triste, nem zangado. E funciona com as crianças. Né? Quando você ouve uma coisa, é bom. Mas quando você ouve, vê e ainda tem um ritmo para gravar, você nunca mais esquece. Tá? Bom, sou desafinado demais. E agora? O que eu vou fazer? Pastor, seu irmão. Gente, existe CD, existe MP3, já tem CD com playback. Você pode usar com as crianças. Quando eu não tenho montanha, que me abençoa, muitas vezes eu levo playback.
a montanha é o apelido do nosso diácono Júnior, tá? Quando eu não tenho Júnior, eu levo playback para as crianças, eu coloco quais playbacks, pastor? Nós vamos chegar aí, porque tem muita coisa ruim mesmo. Mas tem muita coisa boa. E tem muita coisa boa misturada com coisa ruim. Às vezes você tem que garimpar, tá? Então, eu sou desafinado, mas isso não quer dizer que a música não pode estar inserida no meu momento de culto infantil ali com as crianças. Você ia falar? Alguém parece que ia falar? É, tem que dar uma separada. Mesmo dentro do material cristão, tem coisa boa, coisa que não é tão boa, tá? Eu sou desafinado, eu não posso cantar por isso. Pode. Põe a música rodar ali, põe a música para as crianças. Vamos cantar junto com a música, gente. Vamos cantar junto com a música. Eu já levei cantora de criança na igreja e falei, agora a mulher vai arrebentar. Ela põe o CD e cantava em cima da música, nem era o playback. E a meninada ficou feliz do mesmo jeito, que ela levou elefante, ela levou não sei o quê. Às vezes, você fala assim, vou trazer um de fora, que vai ser muito melhor. E às vezes você fala exatamente o que ela fala, só te faltou coragem. É, só falta coragem. Aí quando você vê o outro fazendo, você... podia ter feito, né? Podia ter feito, tá? Você não precisa ser músico para cantar com as crianças. Só precisa se dedicar um pouquinho. Se você for músico, melhor. Se você conseguir levar o músico da sua igreja para lá, melhor ainda. Deve ter uns 3 anos, eu fui num treinamento para crianças, não era da igreja presbiteriana. E foi falar lá um rapaz, até aqui em Belo Horizonte, que é de uma dessas igrejas mais contemporâneas, que tem aquelas coreografias, aquele negócio. Ele fala assim, o povo acha que ministério é aquelas meninas, e a igreja dele tem, que arranca a cortina da casa da mãe dela e sai rodando, cantando. Mas na hora que você chama essa menina para cantar para uma criança, ela não quer. Por quê? Porque ela está querendo só satisfazer a ela mesma. Né? Enfim, tem que pensar nisso. Um dia o menino falou, pastor, eu queria dançar na igreja. Eu falei, filho, como é que vai ser isso? Você vai pegar uma música e vai criar alguma peça? Não, pastor, eu tenho uma dança que ela é espontânea e tal. Ah, não. Não acho que isso não, minha filha. Deixa isso pra lá. O culto é melhor que as pessoas olhem só pro Senhor. Deixa esse negócio. Não vai ficar. É uma dança espontânea. Sei lá o que essa menina vai fazer. Sei lá o que eu vou dar pra lá. Mas enfim, você não precisa ser um exímio músico. Mas quando você consegue levar um músico, até pra você mexer numa música, você, a gente vai ver isso. A gente vai ver. Eu tô falando que a gente vai ver, mas eu não sei o tempo que eu tenho, viu? Tá? Bom, 45 minutos? Vamos lá? Temos uma crise de boa música para crianças. Aí chegamos num ponto. Eu não preciso ser músico, mas eu preciso pensar um pouco na qualidade das músicas. As músicas atuais, em sua maioria, estão empobrecidas. Não é só de criança, não. É tudo. Né? Inclusive no meio cristão. Quando você fala, no mundo não tem, né? Na questão secular, não gosto muito disso, mas é... No geral, a música empobreceu. Música boa era dos anos 80, dos anos 90 e tal. Eu concordo mesmo que a música empobreceu absurdamente, mas dentro do arraial evangélico também. É engraçado que nós ganhamos visibilidade, a música evangélica ganhou visibilidade, a música evangélica ganhou mercado, sim, uma bateria, mas perdemos o baixo, que era muito básico. Hoje a música tem toda uma gama de instrumentações, mas quando você vai pegar o conteúdo, não tem. Então há um empobrecimento da música. Há uma falta de músicas de qualidade também para crianças. Provavelmente as crianças sejam as que mais sofrem a ausência de boa música infantil. E por isso elas migram para a música de adultos. Você já notou que não tem mais, nem nem fora e nem no mercado, não tem mais nenhum conjunto infantil. Antigamente tinha Bala Mágico, tinha... esqueci, né? Eu sou mais novo que essas coisas. Trem da Alegria, não tem mais nada. Aí você vai ouvir um programa The Voice de crianças, eles cantam música de adulto, estão quase esguelando, cantando num tom que não é o dele. Tem que respeitar a condição da garganta da criança e da professora também, viu? Senão você esguela lá na sua classe e acabou. Pastor, mas você não está falando alto, mas eu fui criado perto da cachoeira, eu falo alto mesmo, né? Agora, tem que respeitar essas condições. Aí você vai ouvir um The Voice, o menino está lá cantando uma música de adulto, uma letra, às vezes, que só a graça do Senhor Jesus. Então, a gente vive uma crise de música infantil. No meio cristão, ainda tem gente fazendo música infantil? Tem. Mas tem crise nessa área também. Tá? Bom, a música moderna e infantil, elas focam, não só de criança, mas de um modo geral é isso que elas focam. Elas focam a repetição,
os ritmos e a coreografia, que é o que o pastor estava falando ali. Repetição. Porque sabe qual é o segredo do sucesso aí no mundo? É uma música com um ritmo agradável e com um refrão que eles chamam de chiclete. É aquele que você vai ouvir, acabou. Você ouviu uma vez, ele já está ali. Só que está na igreja agora também. Tem gente que consegue fazer uma música com três palavras, ele faz uma música. Três palavras. Lindo, lindo, lindo és, glória, glória, eu te dou, Jesus, Jesus, não tem, um pouquinho mais de Jesus. Eu também exagerei, né? Mas assim, cinco palavras, lindo, lindo, lindo és, glória, glória, eu te dou, Jesus. Seis, nem chegou a sete. Sete seria pelo menos o número de perfeição. Mas eu posso ter pessoal. Nós temos muito hoje em dia, mas é porque a música, inclusive. A música ela é feita para emocionar no culto. Às vezes ela tá pequena, aí o baterista pum, aí leva a sua emoção lá em cima, assim, gente, que emocionei. Mas é a palavra que tem que te quebrar. Tá? Aí eu trouxe até dois exemplos que eu lembrei na hora. A dança do pinguim. Você cantar lá na escola, tudo bem, mas já imaginou um culto infantil? Aí você ensina de Davi e Golias e fala sobre como o Senhor usa quem ele bem quer. É assim, assim, eu vou te ensinar qual é a dança do pinguim. Levante as asinhas, quase. Que conteúdo bíblico maravilhoso. Maravilha, levanta sua asa, meu filho. Você não é nem uma águia. Se talvez fosse águia, né? Não é pinguim. Pinguim nem voa. Né? A dança do pinguim, mas tem uma pior, que é da mesma cantora, que é essa. Dança do Quacuito. Dança do Quacuito. Não sei cantar. Sei que no meio da música tem um Pato Donald falando, e até falar o que teoricamente seria línguas, o Pato Donald fala no meio da música. Então, assim, não é para o nosso ambiente cultico mesmo. Não é para nós. Nós temos que filtrar isso. Ah, é só um entretenimento. Ok, é só um entretenimento, mas o seu entretenimento não vai ser associado a nada interessante, a nada que edifique. Então nós temos que tomar cuidado. Eu tentei lembrar mais, mas eu não estou lembrando. Mas aí quando eles vão fazer CDs para crianças, eles pensam, a música tem que ter ritmo, a música tem que ter pouca palavra para a criança decorar rapidinho. Nós temos música, cânticos pequenininhos, mas eles têm um ensinamento. E por fim, qual vai ser a coreografia? Nós temos que encaixar uma coreografia nessa música. A música precisa ter coreografia. Algumas que eu canto têm, mas isso não quer dizer que elas sejam o centro da música. Tem música que às vezes a pessoa escreve e alguém cria uma coreografia depois. Mas hoje em dia não é isso. O comercial, né, a área gospel, comercial, nem gosto muito desse termo, né? Olha, se eu música gospel, não, eu escuto música cristã, porque eu escuto uns negócios que o pessoal não está escutando, não. A área gospel, já pensa nisso. Nós estamos de uma música que tem ritmo, que tem repetição e que tem coreografia para ela colar rapidinho, para as crianças consumirem. Então entenda que mesmo no mercado cristão, o que eles estão fazendo é criar coisas para as pessoas consumirem. Aí nós temos que garimpar, porque nós precisamos edificar. Onde eu consigo boa música cristã, então? Olha, na maioria das vezes a gente tem que garimpar. E a gente tem muito boas músicas que estão esquecidas. Muito boas músicas. Música que ensina história, por exemplo. No Egito escravo fui, sim, sim, assim. No Egito escravo fui, do viu faraó. A gente viu. Ah, tem umas músicas que eu paro no meio, por exemplo. Tem uma música que eu canto que ela tem. Veio a tempestade atroz. Eu nunca tinha ouvido ninguém cantar. Recentemente achamos uma menina no YouTube e ela trocou a letra para ver a tempestade atrás. Eu falei, por que tirar uma palavra se eu posso ensinar vocabulário agora? Não é a função do professor da escola dominical. Mas se nós podemos enriquecer, aí eu estou cantando. Veio a tempestade atroz. Opa! Gente, você sabe o que é atroz? Porque a gente não pode falar a palavra que a gente não sabe o significado. Senão a gente pode ensinar um palavrão. Falar, né? Já pensou a gente falar uma palavra maldita e tal? Eu ensino o significado da palavra e toco a música e ao fim daquela aula o menino tem uma palavra a mais que ele aprendeu. Gente, tem pesquisas que dizem que até a década de 60, o brasileiro médio, o brasileiro que tinha uma média de instrução, ele tinha um vocabulário de 10 mil palavras. Sabe quantas mil palavras um jovem domina hoje? 2.500 palavras. De um português que tem aí
70 mil, 80 mil palavras, que é uma língua riquíssima, uma das mais ricas do mundo. Um português que tem 80 mil palavras, hoje a turma só dominar aí 2.500 palavras, um vocabulário tão pobre desse. Então, se a gente tem a oportunidade, não mude letra de música, ensina o significado para a criança. Pronto. Ensina o significado para ela. Tá? Bom, a gente tem que garimpar lá atrás. Tem muita música boa esquecida. Tem música moderna boa? Tem sim. Só que você tem que procurar. Né? Só que você tem que procurar. Aí, talvez você me diga, ah, mas muitas músicas antigas, elas são cansativas, elas não interessam as crianças. Uma boa solução, então, é dar uma modernizada no ritmo. Pega aquela música que você acha um pouco cansativa, quer ver? Tem uma coleção de CDs da APEC chamado Cantos para a Salvação. Na verdade, eles eram livros com partituras, depois alguém gravou. Quando você escuta o CD, são dois CDs, se eu não estiver enganado, eles têm dois discos cada um, eu tenho em casa. Muita música. Tem muita música, uma tonelada, mas a maioria é enjoada mesmo, né? Porque a irmã está cantando. Louvem, louvem todas as crianças. É assim que ela canta? Você pega e moderniza. Louvem, louvem todas as crianças ao Senhor. Aí agora cantou louvai, por quê, hein? Mas é tão louvaio, louvaio. Tem um pastor que é o Haroldo Teves, ele gravou louvaio, acho que no Três Palavrinhas também está louvaio. Todas as crianças ao Senhor, Deus é amor. É uma questão de ritmo. Não, Montanha? Não dá para melhorar o ritmo? Dá. Nós fizemos isso com hinos binários. Nós temos um CD chamado Velhinho de Roupas Novas, mas vou falar disso depois. Ah, o pessoal, não dá para cantar. O que a gente fez? A gente começou a cantar na igreja, né, Montanha? Colocando... Nós não quebramos a música, nós não mudamos a métrica, nós só pusemos instrumentos mais modernos e cantando o ritmo certo, porque tem igreja que arrasta. Oh, ficou legal demais. Ficou muito bom. Então, os melhores lugares para procurar letra com conteúdo ainda são os cânticos mais antigos. Né? São os cânticos mais antigos. Tem alguns até que são simples. Quando eu estou meio sem recurso, por exemplo, eu uso a mão para cantar aquele da porta, né? A porta é uma só, porém dois lados há. Dentro e fora, você onde está? A porta é uma só, porém dois lados há. Eu já estou dentro e você onde está? Eu não tinha visual, não tinha nada. Vai falar para as crianças. Tem gente que é assim, né? Acha que o negócio brota do nada. Vai lá e fala para a criança, pastor, né? Vai lá e fala para a criança, fulano, porque não tem ninguém para falar. Ah, puxa vida. Isso aí tá errado também. Vamos pegar os meninos aí, vamos pular, porque não tem ninguém para falar, a gente põe aqueles meninos lá com as crianças. Aí as crianças começam a achar que, de fato, o cultinho ou o culto infantil não é uma coisa importante, porque coloca qualquer um, sem preparo, de qualquer jeito, não dá. Mas dá para ensinar bastante coisa. Ah, mas essa porta, por exemplo, não fala de Jesus. Eu falo. Normalmente eu vou entremeando as músicas com algum ensinamento. E elas vêm numa sequência que eu quero ensinar alguma coisa. Isso é importante. Eu canto músicas soltas, eu canto músicas para ensinar alguma coisa. Tá? Então, mudar um pouco é bom. Bom, exemplos de onde encontrar boa música para as crianças. Não estou dizendo que todos são, mas é bom. Cantos de Salvação da PEC, fiz referência a ela. Precisa de uma modernizadinha. Mas tem muita música boa. Tem a letra lá, hein? Tem muito tesouro maravilhoso. Tá? Deixa eu ver o que mais. Cantando Histórias da Bíblia. Essa é uma coleção de CDs de um pessoal lá do Sul que é muito legal. Você quer mostrar? Dá. O Canto de Salvação da APEC para Crianças, alguns já foram até modernizados. Foram. Eles mudaram. Um CD novo, com os ritmos novos e os cadernos com as letras. Sim. Já, antigamente já tinha, né? O CD e esse caderno aqui com as letras, quando eu comprei, foi R$45 cada um. Pois é, não é nada que assim, não tem pra comprar. Absurdo. Eu vou deixar a coleção aí agora, não tem mais. Fiz propaganda, depois a APEC me paga aí uma. Né? Tá bom? Ó, antes da salvação, cantando histórias da Bíblia. Cantando a Bíblia da Garotada é do mesmo pessoal. Mas acontece que a Bíblia da Garotada é de uma editora. E aí, a senhora que viu a Bíblia da Garotada falou, vou fazer músicas com essas histórias. E ela fez. E ela colocou o nome do CD de Cantando a Bíblia da Garotada. Aí o negócio deu certo, o que a editora fez? Agora nós queremos receber disso também. Só que quem mexe com criança
e produz material para criança no meio evangélico, sabe que ninguém fica rico com isso aqui. Tá? Então, quando a editora falou, nós queremos um percentual, ela falou, ah, então eu não consigo mais fazer. Aí ela mudou o nome da coleção dela, se chama Cantando Histórias da Bíblia. Material excelente. A Cristina Mel tem um grupo de material. E esse já vem com playback. Ah, tá. Esses dois aqui, Cantando da Bíblia da Garotada e Cantando Histórias da Bíblia, já vem com playback. Mas depois eu preciso fazer uma observação sobre essa história de CDs, a gente chega lá. Os CDs infantis da Cristina Mel são bons, você só precisa garimpar. Por quê? Ela tem músicas boas para questão pedagógica na escola. Tem música, por exemplo, Aulinha de Inglês, aí vai ensinar inglês. Dom Caracão, aí vai ensinar uma menina de higiene. É, sobre meio ambiente, aí tem o da Minhoquinha. Ah, Minhoquinha, vive lá de baixo. Não é, né? Então, no meio de músicas com conteúdo cristão, ela tem músicas com conteúdo pedagógico para a escola normal. Eu acredito que, eu não conheço a Cristina Mel, não sei o que ela faz da vida, mas eu acredito que ela deva trabalhar em escolinha, em escola, deve trabalhar na área pedagógica, porque ela tem muita música voltada para isso, a aulinha de inglês, ensinar as cores, ensinar alimentação, e, que é bom, né? Se tem um cristão ensinando, isso é ótimo. Dom Caracão ensina a tomar banho, mas tem muita música boa para ensinar no curtinho, e tem música ruim também. Tá? Tem música do tipo pula simplesmente, tem plágio, né? Tem plágio, ou seja, pegou uma música lá de fora, colocou uma nova letrinha e soltou. Olha lá, mas aí a gente tem que ter percepção, ter cuidado, falar isso aqui não serve, isso aqui serve. Estou te dando alguns lugares. Você vê o infantil da tia Rose. A tia Rose só acha que ela podia cuidar um pouco melhor da produção dela. Mas a tia Rose passa por muitas dificuldades e tal. Mas ela tem boas músicas, inclusive muitas gravadas por outras pessoas que nunca pagaram para ela nem um tostão de direito autoral. Como a Estátua de Sal, a Vaca Voadora. Imagina, criança, se pode. Deus fez tudo no devido lugar. Imagina uma vaca voando, um passarinho berrando. Não dá. Aí tem uma moça aí, que é até que Belo Horizonte, mas foi embora, gravou, vendeu muito CD, nunca quis pagar direito autoral, não quis nada, mom. Ela tem uma gama de músicas grandes. Né? Os últimos CDs até andei ajudando a fazer algumas, por coragem, porque eu e a música não somos lá assim, tão íntimos não. Tia Rose, quem mais? A tia Noemi gravava, é antigo isso aqui, mas eu coloquei a tia Noemi aqui. Ela é até distribuída pelo Vencedores por Cristo, Vivo Verde e outros animais, acho que é isso. Vivo Verde e outros animais. A tia Noemi e seus amiguinhos, quem distribui é Vencedores por Cristo. Mas tem músicas boas, por exemplo, músicas que ensinam nossos discípulos. Né? É, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, sim, 12 eles são. 12 discípulos se andaram com Jesus. Sim, 12 homens que viram de pé a sua luz. Aí começa o primeiro, era João. E aí vai. Primeiro era Simão, a quem Jesus chamou de Pedro. Depois dele era Tiago. E aí vai. Ensina todos os 12 apóstolos. A criança não esquece. O Haroldo Teles, que era um pastor presbiteriano, que hoje não está mais no nosso meio também, tinha um CD infantil chamado Velhas Boas Novas. Muito bom. Não sei quem distribui, como é que é. Mas lá também tem muitas das coisas antigas com um ritmo mais moderno. Tem inclusive que ensina o nome dos apóstolos, né? É, Cristo chama o 12 para apóstolos seus. Eram Simão Pedro, Filipe e Mateus. E aí vai. Tá? É, não sei como é que tá a questão da distribuição do CD dele, mas tem muita coisa legal ali. Segue Louvores da Garotada. Isso aqui é maravilhoso. O bom pastor produzia os primeiros, 1, 2, 3. Por quê? Porque vinham da Osana Music e eram traduzidos para o português. Então tem músicas que são clássicas para nós. Por que eu gosto do Louvores da Garotada? Porque ele não faz música para criança como se a criança fosse retardada. Tem música que parece que o menino é retardado. É por isso que eu gosto do C.S. Lewis, porque ele escrevia para criança, tratando a criança com inteligência. As crônicas de Nárnia é um negócio fantástico, né? É, porque ele não tratava o menino como se o menino tivesse um déficit mental ali. Ele escrevia com inteligência. A música também tem que ser assim. E Louvores da Garotada é assim, né? Não, construa sua casa na areia. Não, construa na beira do mar. Mesmo que pareça chique, é impossível que ela fique. A tempestade já vai derrubar. Tá lá.
Aí você vai procurar outras, como Cristo, nome dos nomes, meu Salvador, glorioso Senhor, Emmanuel, Deus conosco, divino Redentor, Verbo vivo. Tá lá. Eles têm, esses primeiros CDs, até o volume 3, o 1, o 2 e o 3, são maravilhosos, com letras inteligentes, né? Com letras que não tratam a criança. A única coisa chata são aqueles diálogos no meio, mas você corta aquilo e tá tudo valendo. Louvor da garotada, muito bom. Depois o Alberto de Matos, que eles chamam de Chuchu, ele continua a série, mas não podendo usar mais o salt, ele vai usar o violão print, ele não usa mais o binário, porque não deve ter tido continuidade entre o projeto deles com a Osana Music, que é americana. E aí eu acho que empobreceu um pouco, mas ainda tem coisas legais ali no meio das coisas dele também. Deixa eu ver quem mais eu posso te indicar. Série Cantando, eu pulei alguém? Não, não Cantando não. Histórias da Bíblia, do pastor Gilson Rezende. Quem distribui é um pessoal lá de São Paulo. Nem todas as músicas dá pra criança cantar. Essa é que é a verdade. Porque tem música que é difícil, mas todas elas são para crianças e todas elas têm letras inteligentes. Esse aqui... eu não faço exceção a nenhuma música. Nem sei onde é que está esse pontinho, não estou vendo. Aqui. Eu não faço exceção a nenhuma música dele. Aliás, o Louvor da Garotada também eu não faço, nenhuma exceção. A Tia Noemi também não tem problema com ela. Né? A Cristina Mello tem algumas que eu tenho que dar uma garimpada e tal, tudo bem. Né? O pastor Wilson Rezende de todos. São quantos CDs, irmão? 5 ou 6? Não, isso. Pessoal, acho que são 6. Eles vêm até numa caixinha de DVD. Porque vem. Vem o CD, já vem com playback. Não, acho que não é isso tudo não. O CD já vem com playback, que ajuda bastante a gente. E vem as letras das músicas ali também. Se eu não estiver enganado, vem até com cifra. Não com partitura, só com cifra. Mas tem música, já vou te adiantando, que uma criança não canta, tá? Mas tem músicas em ritmo de rap. A do Judas mesmo é um rap, né? É traição o que fizeram com Jesus. Agora, tem um problema. Que assim, se você pegar um pedagogo meio radical, ou se você pegar uma dessas pessoas mimizeiras da nossa época, mimimi não é a palavra da época, quando fala do Judas mesmo, né? O nome dele era Judas, o chamado Iscariotes. O que ele merecia era uma surra de chicote. Traição. Aí a pessoa vai falar, nossa, fala isso que é criança. Daqui a pouco vão querer mudar a Bíblia, né? Davi não vai poder mais dar uma pedrada no Golias, né? Sansão não vai poder mais matar com a queixada de jumento. Ô, gente, chato, pelo amor de Deus. Nós crescemos com tudo isso, ninguém ficou assassino, ninguém só foi dando pedrada nos outros. Gente, eu via desenho animado, que hoje eu fico pensando, o pica-pau dava tiro, o pica-pau explodia bomba, e ninguém virou assassino, nem... Também tem que sentar e conversar com essa turma, né? Parece, me confirma isso aí você, que está mais ligado na fé, parece que alguém com essa página do Livro Sem Palavras, eles mudaram, porque tinha criança, é isso mesmo? Não, é a página preta. Eles, na verdade, a PEC se recusou a mudar, né? Ela não mudou. Mas as pessoas mudaram por conta própria e colocaram marrom, grafite. Ah, meu é preto, né? Pronto, vambora. Ai, que gente de mentira. Preto, gente, não tem problema, é só um simbolismo. O povo tem que parar com isso. Vamos lá, quem eu te indiquei? Ah, o Gilson Rezende. Tá bom. Quem que eu não te indiquei e que tem músicas boas? Olha, eu posso ter algumas restrições, mas a Ana Paula tem músicas boas para crianças ali no Criança do Trono. Né? É, tem música que ela até resgatou, né? Ensinando o livro da Bíblia. Gênesis, Êxodo, Levítico, gente, que ele é muito bom e ensina na sequência. É, profetas maiores, talvez. É, quantos livros tem no Velho Testamento, quantos tem no Novo? A música não é nova, a música a gente já canta desde não sei quando. Ela só colocou uma letrinha, a Bíblia, um livro não sei o quê, e ela fica chorando, que aquela voz dela é muito enjoada. Mas fora isso... Ah, desculpa, a voz dela é enjoada. Entra no meu subconsciente, me dá um negócio, dá uma vontade de sair brigando. É muito aguda. Mas fora isso, a letra é muito boa. A Cristina Mello também tem uma que é em ritmo de rap. Vamos aprender pra nunca mais esquecer. Livros que nos mostram como se deve viver. Começa. Gênesis, Êxodo, Levítico, Números. A criança aprende, né? Então tem muita coisa interessante, tá? Deixa eu ver. Preparando o momento de louvor infantil. Chegou! Mas eu não quero dizer que eu vou ficar cantando, não sei o que agora. Só quero dizer que
Primeiro, olhe, sempre olhe e busque a orientação de Deus. Busque músicas que se relacionam com o tema da história ou com a lição que você se propôs. Gente, tem muita música. Se você procurar, tem muita música. Hoje, inclusive, daqui a pouco eu falo sobre isso melhor, mas assim, YouTube é uma coleção de coisas, dá para baixar do YouTube. Né? Ah, mas o YouTube não me deu ali a função baixar. Existem programas que você pode fazer isso. Eu uso um chamado Atube Catcher. Eu pego o link no YouTube, colo lá e escolho em que formato. Se eu quero como vídeo, se eu quero como MP3, eu já baixo a música de lá sem problema nenhum. Existem sites que fazem isso. Você pega o link do YouTube, cola naquele site, ele faz o download, te entrega dentro do seu computador. Então, já é uma possibilidade que você tem. Tá? Mas procure músicas que tenham a ver com a sua lição. Você vai falar sobre Jonas, então põe lá o Jonas, uma musiquinha dele. Jonas quis fugir de Deus, não queria ir pregar. A gente pode fazer um louvor infantil à tarde para vocês acordarem, hã? Não, você conhece ela? Gente, esse Jonas? É de lá? Tem 30 anos que eu estou procurando, isso nunca achei. Ela tem uns gestuais, não sei se o pessoal, né? Mas depois a gente pensa nisso. Você vai falar sobre Zaqueu, tem música pro Zaqueu, aquele cantando na Bíblia Garotada, tem um muito legal. Zaqueu era baixinho, baixinho assim, assim, saiu pra ver Jesus, mas não tinha jeito não. Pronto, você associa a música a uma lição. Porque não faz muito sentido você falar sobre obediência, aí você pode usar uma música de Jonas. Você falar sobre obediência, cantar uma música que não tem nada a ver, você pode usar a música para fixar. A gente sabe disso a vida inteira, mas não faz. A verdade é que você sabe que, pedagogicamente falando, é legal você usar uma música que associa. Ah, mas é muito difícil achar música. Era. Hoje em dia, está muito facilitado. Com o YouTube, o Spotify, o Deezer, essas coisas, está muito facilitado. Tá bom? Que mais? Ore, busque músicas que tenham a ver. Prepare. Aqui, prepare uma liturgia na linguagem infantil. Isso aqui é muito interessante. Na linguagem desse. Qual que é, muitas vezes, o problema do culto infantil? Como que normalmente é a estrutura de um culto infantil no geral? Quem pode me dizer? Então vou entrar no seu assunto? Então eu vou correr. Seu assunto é exatamente a estrutura do culto infantil? Vou falar uma parte sobre isso. Tá, então eu vou até pular o exemplo de liturgia que eu tinha ali pra você. Não, vou entrar na palestra. Eu fiquei com medo das nossas palestras chocarem quando eu vi o tema no cartaz. Mas olha só. O Espírito está conduzindo direitinho. Amém. Como que é, então, uma liturgia de culto infantil no geral nas igrejas? Quando as crianças saem do culto infantil? Elas cantam, a tia conta uma história, alguém ora, normalmente a tia, porque os meninos não querem orar. Aí o menino faz 8 anos, 9 anos. Com quantos anos os meninos, de repente, deixam de ir pro cultinho? Lá na minha igreja com 8. Lá na minha igreja com 8. Por quê? Porque se você deixar para tirar esse menino com 12, ele não quer sair de lá nunca mais. E também 12, pelo amor de Deus. 11 anos, o menino já está enchendo a paciência lá. O menino tem que estar no ambiente de culto aqui para ele aprender a estar. Mas antes de chegar aqui, ele precisa ter um ambiente pelo menos parecido lá no culto que ele está. Por quê? Porque se lá ele só cantou, ouve a história e não faz nada, por que ele vai participar do culto aqui? Então o culto lá deve ser participativo. E ele pode ter os mesmos elementos do culto aqui. Só que na linguagem das crianças. Pode não, deve. Né? Não é só. Agora, a tia vai cantar, vamos cantar. Agora, a tia vai contar a história. Agora quem vai orar? Aí todo mundo fica com cara de paisagem. A tia vai orar então. E agora sobrou tempo. Ah, toma uns papelzinhos aí, vamos colorir. É assim ou não é? Fala que não é na maioria dos lugares. É. Agora, ele pode ter uma estrutura. E se o culto dos maiores acabar? Você segura o pai na porta e fala, não, os meninos te esperam aqui de vez em quando. Então, agora você espera que tenha o meu culto aqui também. Tem que ter. Né? Pode esperar. Um exemplozinho de liturgia. A adoração. O chamado à adoração. Você pode... Até pus aqui o louvaio, né? Abre, convida as crianças à adoração. Louvaio, louvaio, todas as crianças. Ou louvem, louvem. Eu aprendi a cantar. Louvem, louvem, todas as crianças ao Senhor. Ao Senhor. Lê com ele o Salmo 150. Mas eu vou ler um salmo com a criança? É. Se você não vai ler com ela, a Bíblia você vai ler o quê? Tá? Momento de confissão.
É exatamente o antes que nós cantamos. Meu coração era sujo. É um. Eu tenho mais um caminhão de exemplos que eu poderia te dar. Você não precisa cantar os mesmos cantos todo dia também, não, que haja paciência, né? Se a gente não gosta, a criança também não. Lê com ele Provérbios 28, 13. Você não precisa nem ler com ele, mas cita para ele. Faça a citação e ensina ele a confessar. As crianças não sabem confessar, gente. Os pais não ensinam, ninguém ensina. A maioria não sabe nem o que é pecado. Na verdade, você sabe uma coisa? Eu tenho visitado algumas pessoas e alguns jovens, e aí eu chego num jovem, presta atenção nisso, isso é importante. Ele cresceu na igreja, ele cresceu. Gente, vocês querem falar alguma coisa aí? Tá na bênção, quer participar? Tá. O jovem cresceu na igreja, e aí você vira pra ele e fala assim: escuta, cara, você tá sumido, tá desanimado, não tá muito legal aqui na igreja, não sei o quê. Aí vem aquele estado: filho, você conhece o plano de Deus para sua vida? Você conhece a doutrina da graça? Nós temos um monte de jovens que não sabem sequer o básico da doutrina da graça. Eles não foram apresentados a Cristo, quando na verdade eu estou defendendo que você tem que apresentar a Cristo para o seu filho desde a barriga da mãe dele. Então existe uma falha. Por que que os meninos estão chegando bem em cima? Porque às vezes você instrui e fala para o professor assim: escuta, usa o meu primeiro catecismo de doutrina das crianças. Ah, mas eles não vão decorar isso. Por que que não vão? Eles decoram letra de música, eles decoram besteira, eles decoram piada para contar na escola, ou aprendem. Por que que ele não vai aprender o meu primeiro catecismo de doutrina? Aquele pequenininho, é isso mesmo que ele chama, né? É. É. Quem vos criou? Deus criou. Se o menino não decorar isso, pelo amor de Deus, leva ele para tomar um remédio e fazer um tratamento. Primeira perguntinha lá, né? Quem é Deus, né? Tal. Aí eles existem. Aí você fala: escuta, faz. Ensina, eles já estão maiores, já são juniores. Ensina o breve catecismo para eles, pastor. Esse negócio de breve catecismo é muito difícil. Então a nossa geração é mais burra do que a geração de alguns séculos atrás, porque eles decoravam o breve catecismo inteiro. Então os meninos chegam na idade adulta: eu não sei da graça. O que é esse negócio de graça? Como assim? Qual o plano de Deus para a minha vida? Como assim? Qual o plano de Deus para a sua vida? Como que um crente vem à igreja, louva domingo após domingo, toca no louvor e não sabe o plano de Deus para a vida dele? Então ele precisa voltar para o banco e aprender o básico. Apesar de ele, de repente, ser um exímio instrumentista, ele não é um crente. Tá? Então nós temos que plantar isso. Confissão. Depois, louvor. Ação de graça. Isso não me agradecer. Cântico. Isso é um lindo lugar. Isso aqui a gente vai cantar à tarde, porque eu gosto de misturar. Seria bem legal. Tá? Cântico, alegria está no coração. Pastor, isso não é um cântico de criança. Não era, agora é. Você põe um junior cantar, não pode ser formiguinha com a folha carrega, não pode ser só um florzinho de Jesus. Alegria está no coração, eles cantam. Tá? Com gesto, com tudo se precisar. Né? Entre outros, você pode escolher, tem muitos cantos. E aí, faça uma diferenciação. Mostre para ele que agora vai ser o momento de ouvir a historinha ou de aprender da Bíblia. E cante uma música com eles. Né? Faça leitura, uma leitura. Uma música, por exemplo: leia a Bíblia e faça a oração. Faça a oração. Faça a oração. Aqui tem um ponto importante. Qual é o ponto importante aqui nessa história? Tem gente que vai contar a historinha. E aí, na hora de contar a historinha, vamos cantar: criança de Jesus tem energia. Não gosto dessa música também não, tá? Energia pra gastar, corre pra lá, corre pra cá. Aí, agora vamos ficar quietos, gente, pra te contar a história, mas ele não vai ficar quieto nunca. Se você quer contar uma historinha, então comece com um cântico alegre e vá migrando para um cântico bem tranquilo. Leia a Bíblia e faça a oração. Se quiser crescer. Começa mais até baixando o tom. Se quiser crescer. Baixando o volume, né? Até ficar quietinho. Porque se você agitar com a música, depois ele não para. Mas esse erro não acontece só lá no cultinho, não. Acontece aqui no louvor também. Às vezes começa com aquela música e chora. Aí na hora de entregar a palavra pro pastor: o miserável pecador, agora nós vamos cantar, quem é que está feliz? Aí a igreja está toda agitada. Como é que ouve a música? Eu preciso nos preparar para ouvir a palavra. Tem ministro de louvor lá, ministro de louvor, né? Fica bravo: não, mas não pode falar que a música é para preparar. É para preparar para ouvir a palavra. Não, a música, alguns não querem colocar a música num patamar assim, até maior que a Bíblia. Se você não tomar cuidado, eles colocam. E a música está sujeita à palavra, à Bíblia, à palavra de Deus. Então, aí leia a Bíblia,
conte uma história, ou conte uma historinha, faça o ensino que você preparou para fazer. Você pode encerrar com uma música também. É uma liturgia simples, mas muito interessante, tá? Aí eu queria tocar nesse assunto aqui. Eu não sei quantos conhecem esses aplicativos de telefone, geral. De um lado aqui a gente tem o Spotify, do outro a gente tem o Deezer. Por que tem menos coisa do Deezer? Porque o Deezer tem menos acervo musical. Mas muita coisa que eu fiz referência pra você, como Cantando a Prima Garotada, tá lá no Spotify. A gente não tem nada contra ela. Só a voz que me enjoa. Né? E algumas músicas. Deixa eu ver quem mais tá no Spotify. Quem mais eu coloquei? Cristina Mel. É Cristina Mel, tá todinho no Spotify. Por que que eu tô tocando esse assunto? Gente, eu não sou nenhum profeta, nem nada, não. Daqueles preditivos, não. Mas CD vai acabar. A gente já não está tendo mais condição de gravar CD. Eu fiz uma última tiragem do Velhinho, já não vendo mais. Eu tive que colocar lá no Spotify, no Deezer. Tive que colocar porque ninguém está comprando mais CD. Então daqui a pouco, essas raridades que a gente tem de música, já são raras as músicas boas de criança, elas estão migrando para o Spotify. O Canto de Salvação não está lá. Eu tenho que falar com o pessoal da BEC para colocar. Porque, e é ruim para a gente, porque é o seguinte... Você ganha o mínimo, você ganha centavos de... Você ganha milésimo de centavo por cada um que ouve aquela música. Então, a produção musical está começando a ficar afunilada também. Não compensa, não está compensando mais hoje você gravar um CD, então está mais compensando você gravar e pôr aquela música num desses aplicativos de música. CD e DVD, gente, são coisas que vão acabar. Filme você vai ver no streaming, que é o que a gente já está vendo mesmo, e música não é diferente. Mas streaming também. Então... Muitas daquelas coisas que eu fiz referência para você, que estão na sua apostila, elas são encontradas já no Spotify, no Deezer, no YouTube Music, e muitas não são. O Louvor da Garotada, por exemplo, você não vai achar no Spotify. Deve ser por alguma questão contratual. Mas algumas pessoas postam no YouTube e estão lá. Você consegue encontrar lá. Mas a maioria dessas coisas você encontra no YouTube, como vídeo, às vezes só tem a capa do disco lá e a música tocando, mas está lá. É uma tendência que não adianta você querer correr dela. Mas também não é de todo ruim, não. De repente você tem uma sala pequenininha, você pode levar o celular e colocar a música ali para as crianças ouvirem. Acoplar numa caixinha menor. Então, dá portabilidade também para você levar a música. Quando eu comecei a mexer com crianças, tinha que levar um... Primeiro que quando eu comecei, o Senhor Jesus me resgatou em 91. Em 92 já começaram a me pôr para mexer. A gente ainda tinha discos, né? Tinha que copiar o disco lá da irmã para a fita. Depois de um CD, é mais fácil mexer com a música. Não é mais esse o problema para a gente trabalhar, tá? Então o Spotify, Deezer, YouTube, ninguém deles está pagando nada, fazendo propaganda para eles. E outras plataformas que você pode encontrar, tá? Eu prefiro citar essas porque nessas o artista ganha. Agora tem algumas outras que você acha, tipo ForShare. Mas lá as pessoas hospedam, você baixa e é o sujeito que investiu na música, ele não ganha nada por aquilo. Né? E eu acho importante, eu penso que seja muito importante. Antes de reclamar para comprar um material, pensa que ele teve um custo. Por exemplo, a pessoa olha para o visual da PEC, esse negócio da PEC é caro demais. Não é. Você vai olhar isso comparado a materiais seculares, você vai ver a diferença. Vai comprar um material da mesma qualidade numa livraria de grande porte aí que você teve. Você tem uma ideia, tinha material que a gente vendia, a gente não vende mais. A gente tinha uma loja ambulante da Giane e a gente vendia. Tinha coisa evangélica que a gente vendia, por exemplo, por R$40. Chegava aqui numa dessas grandes livrarias, leitura, por exemplo, era 120. Então, às vezes você reclama de estar comprando missionário, que foi nessa igreja, comprando da PEC, direto deles. Gente, isso tem um custo. Gravar uma música, isso tem um custo grande, se você fizer com qualidade. Escrever um livro, isso tem um custo. Então, vamos parar de reclamar e investir, assim, com mais carinho. Se você não aguenta, você faz um consórcio com alguém, a gente compra junto e usa. Mas não reclama, não. Porque não é brincadeira mexer com esse tipo de coisa. Né? Principalmente se você trabalha na área cristã. E principalmente se você não tem um apoio. Fui escrever um livro. Aí comecei a ligar para as editoras evangélicas. Já tinha um livro escrito. Para as editoras cristãs. Aí eles viravam para mim, eu ouvi isso mais do que uma vez. Faz o seguinte, escreve e lança. Quando você for conhecido, a gente pode investir em você. Eu falei, quando eu for conhecido, eu vendo pela internet, eu não preciso mais de você. Então, agora ou nunca. A gente também tem que aprender a valorizar o trabalho da gente. Né? Bom, acabei. Esse sou eu.
secretário presbiterial do trabalho de crianças do presbitério das Alterosas. O que mais eu tenho para te mostrar? Nós temos um blog da nossa secretaria lá do PAUT. Certamente não tem a qualidade do que o pessoal põe lá na Secretaria Nacional, mas a gente tem um blog que você pode visitar. Lá tem algumas ideias, tem alguns vídeos. Tem vídeos que não são para vocês se escandalizarem. Às vezes eram trabalhos em ar livre, eram trabalhos evangelísticos. Bom, aquele pastor está cantando, está muito animado aquilo ali. É uma proposta diferente, não era uma proposta de culto, não. Tem algumas ideias, algumas coisas, eu não consigo postar com frequência, mas sempre que eu posso, tem uma novidade lá. Tá? Oi? Um monte lá da viagem missionária, eu não perdi. Ah, tem fotos, vídeos da viagem missionária. A gente faz uma viagem missionária todos os anos. A gente tem um projeto chamado Semeadores. E a proposta desse projeto é entregar uma Bíblia em cada casa da cidade. Então, quando a gente vai, a gente fica lá todos os dias do carnaval, enquanto não bate, porta por porta, pegando uma Bíblia e fazendo ali uma pesquisa para a igreja que está nos hospedando ali, a gente não sossega. E a gente de manhã distribui Bíblia, à tarde faz trabalho para criança e à noite faz trabalho evangelístico e tem vídeos lá desses trabalhos, desses momentos, para poder acompanhar lá depois. Tá? Semeadores, um outro dia, explico com mais calma. Tem os nossos trabalhos infantis, tem um áudio de Bíblia infantil que está quase esgotado. E eu não devo reeditar mais. Porque ninguém compra mais CD. Isso é um CD para a hora da criança dormir. Com histórias bem de levinho, com música bem suave. Aí o pessoal fica, por que, que não é DVD, pastor? Se você puser um DVD, ele não dorme, ele fica vendo DVD. E eu também não tinha dinheiro para fazer um DVD. É um CD. Você coloca lá, põe bem baixinho, ele vai ouvindo a palavra de Deus, vai sendo imergido nas histórias bíblicas, e ele dorme, ele acorda feliz, ele dorme bem. Funcionou. Tem até uma irmã da igreja que já tem quase 60. Fala, pastor, tem um dia que eu estou sem sono. Aí eu coloco, diz ela que tinha comprado para dar de presente, mas ficou para ela. Eu coloco, só sabe que eu vou ouvir e eu durmo? Ah, que bom. Esse aqui está quase esgotado. Procura com a Jane se vocês interessarem, se teria acaso. Você trouxe para vender? Trouxe, tá. Minha bolsa está por aí em algum lugar. Ah, tá lá, tá lá atrás. Jane, depois, Jane, minha esposa aqui, depois ela, você pode comprar com ela. Tem esse livro, Beth Briguenta, que ensina a não brigar. Foi meu primeiro livro com para crianças. Na verdade, tem milhões de histórias que eu gostaria de escrever. Eu só não escrevo porque eu não aguento publicar. Né? A Beth ensina a não brigar. A Beth ensina a não pagar o mal com o mal, mas o mal com o bem. Esse livro me deu uma alegria muito grande, porque a secretária de educação do município de Nova Era, da época, gostou tanto que ela comprou para todos os alunos da turma da minha menina, porque a minha menina que ilustrou, a mais nova, o Beth. Ela fez uma escola, a escola inteira do município, trabalhar um projeto só com esse livro. Fiquei muito feliz. Então eu fui no dia, nós lançamos o livro na escola, tudo, música, fizeram uma Beth com cabelozinho de aspiral, daquela aspiral de encadernação, que o caderno dela enroladinho. E assim, me deu uma alegria muito grande, abriu muitas portas. Aí a gente depois escreveu, o Zequinha não fui eu, o Zequinha é um menino que não assumia responsabilidade. O que eu gosto desses livros é que, além de serem uma história completa, com começo, meio e fim, elas são rimadas. Então, Deus me deu essa graça. Essa também é ilustrada pela minha menina mais velha, tá? Esses são os meus materiais infantis, por enquanto. Eu tenho mais muitas ideias de livros, só não tenho como lançá-los, né? Isso é bem complicado. Tem o material de adultos, esse é o meu livro de poesias, A Criatura aos Pés do Criador, isso é para adulto. Isso é para todas as idades. Poesia não tem idade, né? Pelo menos na minha cabeça. Uma escola usou com poesia, senhor. Ah, esse aqui também é uma escola que valeu o projeto. Fiquei feliz também. Você tem alguns privilégios quando você mora no interior. Aqui teve uma escola que usou Beth. Isso. Deixa eu contar uma história impressionante. Não sei como chegou um livro aqui em Belo Horizonte. Chegou. Mandou. Lá para os lados do... Eu não sei para que lado não, geografia, agora eu falo. Mas lá perto do Planalto. Lá onde tem a presidência na Betel, ali naquela região. Você teve na Betel. Chegou numa escola infantil. Me liga uma mãe no domingo à noite, falando aqui, a minha menina precisa do livro para amanhã de manhã. Onde que o senhor mora em Belo Horizonte? Eu não moro em Belo Horizonte. Graças a Deus eu lembrei que nós tínhamos um exemplar com um pastor que mora lá no Planalto, tinha vários exemplares. Falei, procura aí esse irmão, ele vai te ajudar. E uma escola aqui que eu nem conheço trabalhou o Bert. Passamos os contatos, eles moravam na mesma rua. Graças a Deus que eles moravam perto. Aí nós temos o velhinho de roupas novas. Achei. O velhinho de roupas novas são hinos do Inário com uma roupagem mais moderna, com bateria, com uma guitarra, às vezes, quando cabe. Então são os hinos do Inário com uma roupagem mais moderna. E esse livro de baixo não é meu.
Esse livro tem coisas para o ambiente presbiteriano. Dia da mulher presbiteriana, dia do homem presbiteriano. Esse é da minha sogra. Né? O livro é bom. Vou te falar porque ele é bom. Porque é da minha sogra e eu estou elogiando. Você entendeu? Eu vim elogiando. Então, a gente tem aqui esses três materiais, esses três livros também. Material mais adulto, tá? Eu tenho um blog pessoal, depois você pode dar um pulo lá. Eu posto às vezes sermões, posto algumas coisas lá. Meu blog pessoal. E aí, acabei. Pergunta, dúvida, colocação, você ficou enjoado? O que você quer falar? Hã? Tá ótimo, então? A gente vai orar, eu vou retornar a palavra para Simone. Estourei meu tempo? Só uma sugestão. Oi. Que eu trabalho com criança, eu trabalho na pedreira, para Prado Lopes. Prado Lopes. 27 e 8º. E sou vice-diretora no estado da Mina, com o Bote. Trabalho dois papéis. E lá na pedreira, a gente precisa muito de material como esse aí, ó. Que rouba, menino estourei, que rouba, menino que mata, que mexe com droga. Uhum. Valores morais. Eu tenho dois livros que eu já queria ter lançado. Mas olha só, se o senhor não botasse Reverendo Juba, uhum, o Reverendo já não deixa fecha a porta lá. Fecha a porta. E o objetivo não é botar o Reverendo, é o conteúdo que está em do livro. Uhum. Então, se pudesse tirar o Reverendo, é porque a princípio. Seja comercial e pedagogicamente lá. Sim. Né? A princípio a gente nem tinha pensado nisso, né? Pois eu quero ver esse livrinho, o conteúdo, para a gente trabalhar lá. Sim. Porque eles são bem alfabetizados, no oitavo ano, logo, sabem ler e escrever. Na verdade, eu já dei aula e... Só graça. Viu? Fica aí a sugestão. Uma aula muito interessante. Quem sabe para os próximos. Eu já tenho duas ideias muito prontas. Uma sobre bullying, o Billy e o bullying, mas está pronto, mas... E uma outra sobre... justamente essa questão de droga e tal, são as aventuras do menino quadradinho. Mas quando isso começou, não tinha pretensão nenhuma, falei, ah, vou escrever livro para criança, pronto, né? Como já tinha um apelido mesmo, isso foi ficando, tá? Mas é uma ideia, tá bom? É uma ideia. Eu esqueci, ela falando, gente, isso é uma outra coisa muito séria, ela falando de menino de 9º ou 8º ano que não sabe nem ler. Isso não é um luxo só das escolas que ela trabalha, não. Eu lecionei educação religiosa no meu município. Você pede menino para ler, o menino está no 9º ano, está se lavando. Então, isso é uma outra coisa até para os pais cristãos trabalharem em casa. O gosto pela leitura, o gosto pelo aprendizado, isso é muito importante, tá? A gente vai encerrar. Eu queria orar mais uma vez. E a gente vai passar a palavra para Simone. Pode ficar, Simone. E eu vou passar a palavra para ela, tá? Pai querido, muito obrigado pelo privilégio. Eu espero ter podido ser mesmo instrumento, de alguma maneira. E obrigado por essa iniciativa, obrigado por essa manhã, obrigado, Deus querido, por esse projeto, do Mãos e Coração. Muito obrigado. Eu queria estar num congresso desse participando, e hoje o Senhor me deu o privilégio de falar num desse. Então eu fico muito feliz e eu louvo o nome do Senhor por isso, e peço ao Senhor que o Senhor abençoe cada vida aqui nesta manhã, em nome de Jesus. Amém.